Então, boa noite a todos e a todas, né? É um imenso prazer para a gente estar fazendo um evento, né, com profissionais da área tão qualificados, né, tão aí relevantes para poder expor essas temáticas para a gente, né, essas tendências e principais desafios que, né, os profissionais da área vão estar enfrentando no ano de 2020. Então, vamos iniciar os trabalhos com a exposição do doutor, né, Daniel Lança, falando sobre as tendências e desafios do profissional de compliance. Posteriormente, vamos para o segundo painel, né, falando sobre a ISO 37001 e o sistema de gestão anti-suborno com o Dr. Marcelo Assis. E, ao final dos trabalhos, nós vamos falar sobre as 8 prioridades para conselhos de administração em 2020, né? Bom, não sei se todos vocês conhecem um pouco assim, sobre o CEDIM e agora sobre a faculdade CEDIM. Nós, neste primeiro semestre de 2020, estamos ofertando o curso de gestão pública. E no segundo semestre de 2020 já vamos ofertar a faculdade de Direito também, né? O curso de Direito, aí com nota 5 no MEC, gente. Eu entreguei para alguns de vocês o nosso material, nós temos aproximadamente 15, quase 15 cursos, né, de pós-graduação e diversos outros cursos de extensão também. Cada um dos módulos da nossa pós-graduação é um curso de extensão, né? E vou deixar para o doutor Daniel Lança falar um pouco também aí rapidamente sobre o MBA em governança, riscos e compliance, tá bom? Muito obrigada a todos, um excelente evento para vocês, tá? E até breve. Boa noite a vocês que estão aqui, as pessoas que estão assistindo também. Vocês podem parecer meio esquisito que ela falou no microfone, mas óbvio é para as pessoas que estão naquela câmera ali nos ouvirem. Então, se alguém tiver uma pergunta, inclusive, a gente deixa, né, Laís, o microfone aqui à disposição para os nossos colegas que estão em casa, às vezes já de pijama, comendo pizza, tomando um vinho. Muito melhor, né? Nem sempre, também presencialmente é legal. Sejam bem-vindos ao CEDIM. Eu estou vendo aqui alguns alunos, né, do MBA. A primeira coisa que as pessoas sabem que eu sou meio velho, gosto de falar sentado. Mas o que não significa que não vai ser super dinâmico e bem descontraído a nossa fala. É uma fala introdutória, mas antes de entrar propriamente em desafios e tendências de compliance em 2020, só reforçar aqui a importância de falar onde a gente está, né? O CEDIM, de fato, ele quer ser uma organização nacional, então, por isso tem gente do Brasil inteiro assistindo a gente aqui em estudos sobre compliance. E por que isso é importante? Número um, porque compliance é uma tendência de assuntos, inclusive jurídicos, não à toa, tão, a maioria das pessoas aqui são advogadas, porque tem um baita mercado, seja para trabalhar em empresas como consultores, como operadores do direito em alguma ação de lei anticorrupção. Esse ano eu dou aulas para os promotores de justiça aqui de Minas Gerais. O que significa que provavelmente o número de operações anticorrupção vai aumentar muito em 2020. Isso é um problema para as empresas, porque todo mundo sabe que compliance não é obrigatório, mas que se você não tem um programa de integridade e comete um ato lesivo contra a administração pública, a multa pode chegar a 20% sobre o faturamento bruto da empresa. E a única atenuante é se você tem um programa de compliance ou um programa de integridade. Para quem é consultor, advogado, é uma baita oportunidade, né? Porque tem milhões de empresas aí, e desde as pequenas empresas, as gigantescas, existe uma necessidade muito grande de compliance, e ainda não é uma realidade tão grande, né, Marcelo? Eu hoje estou em São Paulo e tomo cafés todos os dias com empresas diferentes, inclusive empresas que estão listadas na bolsa, que a gente acha, nossa, devem ser empresas maravilhosas e tudo, e tem empresas listadas na B3 que não tem programa de compliance. É uma coisa incrível, impressionante, o que significa que é um grande desafio e etc. E foi por isso que o CEDIM criou o MBA em governança, riscos e compliance. Eu queria muito convidá-los a entrar no site, ver. Ele é um curso muito diferente das pós, né, o Brasil e Belo Horizonte especialmente estão acostumados. Primeiro, porque ela é bem prática. Então, a gente não vai ficar falando de direito administrativo 2. Não, é tipo, como implementar na prática, ponto 1, comprometimento da autodireção. Vocês vão ver lá que a gente vai passar por aqui, né? No decreto estabelecem 15 requisitos do que é um programa de compliance. O número 1 é esse. Só que ao invés de falar também batido, comprometimento da autodireção, não. Então, a gente vai trazer aqui como você comprova, como você evidencia isso na prática. E aí são aulas sempre curtas, né? De 4 horas. Então,
nas 2h30 primeiras, a gente mostra para vocês como fazer isso na prática e depois a gente traz aqui 3 grandes CEOs de empresas nacionais e internacionais para falar aqui para vocês sobre como eles, como CEOs, lidam na prática com compliance, etc. Isso é para falar só de uma aula, são aulas no, né, que vão até o final do ano. Ele é bem curtinho, começa em março, termina em novembro, dezembro, e profissionais gigantes, né? Só para falar alguns pontos que é a Compliance Officer da Odebrecht, o Marcelo Zenkner, Compliance Officer da Petrobras, Marcelo, Compliance da Barbosa Melo, Felipe da Anglo American, Roberta Porto da Samarco, vai vir um monte de gente para falar aqui, o Steino, que é uma figuraça, que é o Compliance Officer da Andrade Gutierrez. Então, é com uma pegada prática. E se não bastasse, ainda tem uma outra coisa que é muito, muito difícil, que é networking, né? Vocês vão lidar aqui com os profissionais que estão demandando vagas, inclusive. Não sei se vocês sabem, mas sempre tem vaga de compliance aberta e elas são muito difíceis de serem preenchidas porque pede o raio do negócio da experiência. E experiência, quase ninguém tem compliance, porque é muito novo mesmo, né? E aí a gente entra com a última pegada, que o MBA, ele tem menos horas aula do que o normal, geralmente são 360, aqui são só 180, porque a gente dedica outras 180 horas a uma pegada prática. Então a gente vai, Marcelo já se comprometeu a abrir a Barbosa Melo para os alunos irem lá, passarem um dia ou dois e acompanharem como funciona o programa de compliance. Isso também dá experiência para vocês. Tem vagas abertas, tanto presenciais quanto online, quem está nos acompanhando. E aí, sem mais delongas, eu vou passar aqui para uma fala minha rápida sobre desafios e tendências do que eu vejo que vai pegar em compliance em 2020, tanto para quem já está implementando, quem é de empresa, quanto para quem quer entrar nessa área. Primeiro, só dizer, alguém que já assistiu meu TED ou assistiu essa aula? Provavelmente algumas pessoas, né? Tá. Ainda bem que são poucas, porque eu já repeti essa aula pela quinta vez aqui no CEDIM, mas a maioria das pessoas são novas. Eu falei num TEDx ano passado e eu queria rapidamente mostrar sobre quando eu realmente acho que as empresas desonestas tendem a desaparecer num futuro próximo. Quando eu falei isso para minha esposa, pela primeira vez ela virou para mim e falou assim: meu amor, você é muito ingênuo. E eu entendo o pessimismo dela, de muitas pessoas que falam: não, capitalismo é o selvagem, é aquele CEO que quanto mais ele passa a perna nas pessoas, mais ele lucra, aquela empresa que quanto mais oprime o trabalhador, mais ela lucra. E isso, de fato, foi uma verdade durante muito tempo. Por isso que o capitalismo está atrelado muito a uma questão negativa, né? Porque ele acaba com o meio ambiente, ele distorce relações sociais, etc. E por isso ele foi muito mal visto. Só que a gente está mudando de era, né? A gente não está só... A gente está numa transição de mindset, de mentalidade, que é muito forte. E eu tenho reparado isso nos últimos meses, nos últimos anos, no Brasil, que é a mesma coisa que está acontecendo no resto do mundo, de que as empresas que têm esse capitalismo selvagem tendem a desaparecer rápido do mercado. Eu falo isso e vou mostrar para vocês 3 rápidos argumentos pelos quais eu acredito que empresas desonestas, ou seja, aquelas empresas que utilizam mão de obra ou análogo à escravidão, mão de obra infantil, ou que não tratam bem seus colaboradores, essas empresas vão acabar, né? Que não entendem, por exemplo, que a nossa geração vai ter que... não é o cara que bate ponto de 8 às 18. Essas empresas quadradas, desonestas, que não são íntegras, elas tendem a acabar. E eu queria trazer rapidamente 3 motivos. O primeiro é um motivo mercadológico. Adam Smith, o pai da economia, uma vez falou uma frase muito interessante, que a base do capitalismo é a confiança. Adam Smith dizia que a base do capitalismo é a confiança. Se vocês pararem para pensar, faz todo sentido. Se a gente tira a relação, se a gente tira a confiança de uma relação comercial, é muito provável que aquela relação ou não vai acontecer ou ela fica muito mais cara. Por que existe, né, seguro? Por que existe cláusulas contratuais, imaginando todas as coisas? Por que você não confia naquela pessoa? É o contrário do que existia há muitos anos atrás, do tal do fio do bigode. Né? O meu avô morava em Aimorés, no interior do estado, e lá tudo era no fio do bigode. Ele ia na padaria, ele passava no final do mês e pagava a caderneta. E aí, depois disso, apareceu uma plaquinha lá: não vendemos fiado, não insista.
e não tem mais a caderneta. E esses dias eu cheguei na padaria e não tinha mais a plaquinha, porque as pessoas já sabem que ninguém vende fiado e ninguém vai insistir também. A gente vive uma sociedade da desconfiança e isso traz um custo elevado para as transações, o que eventualmente pode fazer com que elas não aconteçam. Se a gente compra um carro seminovo, né? Eu comprei um carro seminovo há uns anos atrás. Se você não confiar naquela pessoa, você não vai comprar o carro. Ou então você vai comprar ele muito barato, prevendo que você pode tomar um prejuízo. Da mesma forma, se for vender o carro para uma pessoa que você não conhece e não confia, pô, o cara vai pegar meu carro e vai sair correndo. Ou ele, sabe, ele vai pegar meu carro, não vai transferir para o nome dele e vai roubar, vai matar, vai destruir. Então, por isso é que hoje o próprio mercado trata de escantear as empresas que não têm uma boa reputação. E compliance está muito atrelado a isso. Quando as empresas fazem a famosa due diligence de integridade, o Marcelo vai falar mais sobre isso aqui, o que elas querem dizer é, eu estou fazendo pesquisa sobre os meus fornecedores, os meus parceiros de negócio, eu vou ver se o cara tem inquéritos, tem investigação, se tem processo, se tem condenação, se está manchado no Reclame Aqui, e se tiver, ele vai pelo menos considerar gatilhos e controles para aumentar a mitigação e diminuir os riscos. Então, o próprio mercado trata de escantear, uma solução de mercado. O mercado escanteia as empresas que a gente não confia, que não tem boa reputação, até porque se você trazer uma empresa com uma reputação ruim para dentro da sua empresa, isso pode afetar a sua reputação, né? E isso a gente vê todos os dias, as empresas não querem esse tipo de trela. Bom, o segundo e o terceiro argumentos são com base numa pesquisa, em pesquisas que eu adoro estudar, que eu gosto muito, que é do perfil das novas gerações. Quase todo mundo aqui, talvez todo mundo, né, seja das gerações Y e Z. A geração Z já é considerada os millennials, são pessoas nascidas após 85, da Y e após 95, mais ou menos, a Z. E esses caras já têm a chave virada, essa virada de chave das empresas, isso já aconteceu na cabeça de pessoas com menos de 30, né, 30 anos para baixo. E uma das características mais gritantes é que esses caras tendem a ser consumidores muito conscientes. Tem uma pesquisa que foi feita no Brasil mostrando que se você pudesse escolher entre uma empresa, um chocolate, vai, de uma empresa sabidamente honesta e uma empresa sabidamente desonesta, quantos de vocês comprariam da empresa honesta, ou só da empresa honesta? Bom, reflete mais ou menos a pesquisa, 56%, aqui está exatamente, né? Comprariam necessariamente de uma empresa sabidamente honesta em detrimento de uma desonesta. E não só isso, a pesquisa mostra que as pessoas que compram na mão de uma empresa honesta em detrimento de uma empresa desonesta, topam pagar até 25% mais caro de uma empresa sabidamente honesta do que uma empresa sabidamente desonesta. A gente tem inúmeros casos para contar, né? Quem lembra daquele caso de uma marca que a gente não vai falar aqui, estamos sendo filmados, que uma pessoa comprou uma camisa bonita, etc., e aí quando ele foi vestir, ela estava pinicando e tinha um papelzinho. E a pessoa tirou o papel e estava escrito, em inglês, socorro, sou um escravo. E a pergunta que essas gerações têm feito é, faz sentido a gente comprar uma camisa mais bonita, mais barata, se ela usa mão de obra análoga à escravidão? Até pouco tempo talvez fazia, porque a gente também era um consumidor selvagem, né? A gente gostava do capitalismo selvagem, o que importa é comprar bonito, barato, etc. Quantas de vocês e quantos de vocês sabem daquelas lojas de departamento, que a gente sabe que usa mão de obra análoga à escravidão, que subcontratam de mão de obra chinesa, tailandesa? Tem uma loja linda que está nos principais shoppings aqui de Belo Horizonte, né? Que contrata porta-aviões e eles pegam as pessoas da Tailândia todos os dias, levam para o alto mar, né? Só para que ali não caibam mais as relações trabalhistas, só para não ter que pagar o mínimo legal. Mas as roupas são lindas, elas são bonitas, são mais baratas. Faz sentido a gente comprar dessas empresas? Lá em casa eu já sou proibido pela minha esposa de comprar dessas empresas há algum tempo. Ela é geração Z, inclusive. Eu casei com uma millennial e não só isso. Um dia ela virou para mim e falou, tem um documentário no YouTube que você precisa assistir, que todos os chocolates brasileiros usam cacau como mão de obra infantil. Eu falei, isso é mentira. Aí eu tive que sentar, tive que assistir, eu fiquei impactado, porque eu não sabia que o Brasil não produz mais cacau depois de um problema que a gente teve de praga.
e em grande medida a gente importa cacau de países da América Central e da África, que utiliza mão de obra infantil. E aí nós paramos de comprar chocolates brasileiros. Então agora lá em casa a gente só compra Lindt, Copenhagen. Aí vocês já viram, né, que é caro pra caramba, e a gente compra então só na Páscoa, o que significa que compliance também faz bem pra saúde, né? O Diogo nem ri mais essa piada, porque já ouviu umas 4 vezes, né? E aí tá o brilhantismo disso que eu tô dizendo. Esse aqui é o perfil econômico das gerações YZ no Brasil. Hoje já são 70 milhões de pessoas, 46% da população economicamente ativa, e nos próximos 10 anos a gente já vai ser 70%. Isso significa que a gente que vai mandar em qual é o capitalismo que a gente quer. E por que, que eu estou mostrando isso? Porque na medida em que a gente é consumidor consciente, não compra mais das empresas desonestas, a gente ou vai matá-las ou vai fazê-las se adequar ao novo tipo de capitalismo mais consciente. A mesma coisa se aplica ao mercado de trabalho. A gente não é só consumidor consciente, a gente também é mão de obra engajada. E tem uma pirâmide que eu gosto muito, que é a pirâmide de Maslow. Vocês já ouviram falar? Pirâmide de Maslow, a pirâmide das necessidades humanas. Maslow diria que a gente começa, né, todo ser humano tem diversas necessidades. Desde as mais básicas, fisiológicas, de segurança, social, até aquelas que são mais difíceis da gente alcançar. Né? Em boa medida, todo mundo aqui já alcançou a fisiológica, de segurança, muitos já a social, etc. Mas autoestima e autorrealização são questões que a gente busca ativamente. E a gente busca isso tentando identificar o nosso propósito. Essa seja a palavra que a geração YZ mais gostam de ouvir, que mais os motivam. E onde a gente identifica o nosso propósito hoje na nossa vida? No trabalho. As gerações YZ querem trabalhar, elas não estão preocupadas só com dinheiro. Dinheiro é legal, é importante e tal. Estabilidade não mesmo, né? Uma pesquisa nos Estados Unidos mostrou que as gerações YZ passam em média 6 meses em cada trabalho, porque a gente quer coisas diferentes, etc. E o que significa que as grandes empresas vão precisar pensar em como continuar mantendo esses caras. Mas, sobretudo, a gente quer trabalhar em empresas honestas, né? Empresas que a gente consegue cumprir o nosso propósito nelas, o que significa que as empresas desonestas têm muito mais dificuldade em absorver e em reter mão de obra qualificada das gerações YZ. É por isso que existe essa palavrinha aqui. Meus alunos sabem que eu odeio palavras em inglês, né? Então, eu vou tentar falar sempre de integridade, não mais de compliance a partir de agora. O mercado corporativo está chato. Tudo em inglês, né? Vamos fazer um call. Eu não tenho budget para isso. Não, vamos fazer uma teleconferência, uma videoconferência, né? Nossa língua é linda e vamos falar a partir de agora sobre integridade. E o que eu queria terminar dizendo nessa primeira parte é que, quando eu falo isso, isso é tanto um prognóstico quanto um manifesto. Prognóstico que eu olho para o futuro, eu realmente acredito que as empresas vão ter que se adequar a um novo limiar de capitalismo consciente e não mais esse capitalismo selvagem que suborna oficiais para ganhar contratos, mas não só anticorrupção, que degrada o meio ambiente de uma maneira insustentável, essas empresas tendem a acabar. Mas também é um manifesto que depende que a gente seja consumidor consciente, de que a gente seja mão de obra engajada, e também que a gente implemente programas de integridade que sejam mais abrangentes, que olhem também saúde e segurança, que olhem o colaborador. E aí eu quero dizer que tem uma ótima dica de livro para vocês lerem, chamado Capitalismo Consciente. É um livro de capa amarela, sensacional, e ele faz uma pesquisa em 25 empresas dos Estados Unidos que já estão nessa mentalidade. Capitalismo Consciente. O autor é Raj, R-A-J, Sisodia. É um indiano que nós vamos trazer aqui no Brasil esse ano. E também o John Mackey, que é o atual CEO de uma dessas empresas de nova mentalidade chamada Whole Foods. Alguém já teve na Whole Foods nos Estados Unidos? Não é legal? É uma empresa muito legal. E ele fez uma pesquisa com 25 empresas assim e com várias empresas parecidas dos mesmos setores, mas que ainda são capitalismo selvagem e tal. Resumindo, ele faz uma análise entre empresas que só pensam no lucro e empresas que não pensam só no lucro. Elas pensam no seu impacto na sociedade, pensam em como trabalhar melhor com seus colaboradores. Então, por exemplo, na Whole Foods, a diferença entre o salário do CEO e o salário da faxineira, do porteiro, é só de 19 vezes.
Enquanto nos Estados Unidos tem empresas que chegam a 500 vezes. Então essa é uma das formas como a Whole Foods entendeu que é uma coisa que eles acham que é importante. Resumindo, sem dar spoiler no livro, mas já dando um pouquinho, enfim, as empresas que não pensam só no lucro, hoje lucram 10 vezes mais do que as empresas que só pensam no lucro. O que significa que a gente está num novo, um novo limiar de mentalidade corporativa e por isso que integridade e compliance são tão importantes. Passando rapidamente, porque eu me prometi 4 desafios e tendências de compliance, a primeira é que, especialmente para empresas mais maduras em compliance, a gente vai precisar pensar em integridade para além das ferramentas. Empresas como a Barbosa Melo têm todas as ferramentas do livro de compliance. Não à toa tiraram a ISO 37000 pela terceira vez. E a pergunta que a gente faz para empresas assim é, qual é o próximo passo, né? Como é que a gente pensa em pessoas e não em protocolos? No final das contas, compliance é muito mais sobre pessoas do que sobre os protocolos. A gente vai ver em um ano de MBA todas as ferramentas, mas sem perder a coisa das pessoas. Porque senão a gente vai gerar um problema no futuro próximo. E eu estou antevendo que isso vai acontecer, viu, Marcelo? De empresa que tem um compliance muito bom, todas as ferramentas, e a empresa ficou altamente burocrática, etc., e ela não conseguiu controlar as coisas que ela via controlar. Tanto que no mundo existe um conceito sobre corrupção dividido em duas partes, a corrupção sistêmica e a corrupção endêmica. Endêmica é aquela pequenininha do dia a dia, de furar fila, etc., e a sistêmica é essa tipo lava-jato. Tá. Mas no Brasil tem um terceiro tipo de corrupção chamado corrupção sindrômica. E ela é muito engraçada, porque ela existe pelo fato de o Brasil ser um país muito burocrático e muito controlado. Quem é advogado com essa 8666 sabe que é uma das leis que mais controla e gera controle para tudo. E ela evita corrupção? Não, pelo contrário, ela às vezes gera mais corrupção. No Rio de Janeiro, eles passaram uma lei do compliance, né? Foi o primeiro estado do Brasil a passar essa lei, que é assim, todas as empresas que fornecem para o setor público vão ter que ter compliance. Nossa, super legal, vai mudar, o Rio de Janeiro vai passar a ser um estado íntegro, né? Só que o que aconteceu é que quem fiscalizava isso eram os gestores dos contratos no governo do estado. E aí aconteceu uma coisa muito engraçada, né? As empresas entravam em licitações, ganhavam, não tinha programa de compliance, o cara também fiscal não sabia direito o que era, eles começaram a pagar propina para os fiscais do contrato falarem que eles tinham programas de compliance. Então, como a gente pensa em controlar, especialmente na primeira linha de defesa, o cara que toma a decisão, ele tem que ter uma mentalidade de que por que eu não posso me corromper, por que eu não vou fazer isso errado, isso é insustentável a longo prazo. A segunda parte vem disso, como a gente cria uma cultura ética. Isso vai ser discutido em todos os eventos de compliance desse ano de 2020. Primeiro, como a gente implementa uma cultura de compliance. Então, depois que implementou todas as ferramentas, o treinamento não vai ser mais só sobre código de conduta, política anticorrupção, vai ter que ir mais a fundo, vai ter que ser um pouco mais filosófico, etc. E o terceiro, que é uma coisa que eu particularmente tenho tentado fazer, é de criar ferramentas para mensurar a cultura ética nas organizações, que é uma outra coisa também maluca e bem interessante. Terceiro, aí a gente também está falando isso especialmente para as empresas que estão mais consolidadas, coerência entre o que cobramos e o que vivemos. Quando você é compliance officer de uma empresa, você vai ser o cara mais atacado, mais visado da empresa. Se você, meu amigo, um dia parar na fila dupla e alguém da sua empresa ver isso, acabou, você vai perder toda a autoridade de compliance. Significa que a gente também tem que viver o que a gente prega, né? A gente precisa ser as pessoas mais íntegras, etc. e tal. E aí eu termino uma coisa para falar, a outra que é, compliance também não pode ser moralista. Esse é um outro desafio difícil de compliance, porque a gente não é o bastião da moralidade no mundo e aí esse é um desafio muito grande. Como você se torna uma pessoa íntegra, de um bom caráter, sem ser aquele moralista chato? Esse é um dos desafios de compliance nas empresas. E terceiro, é que a gente não tenha uma integridade meramente utilitarista. Hoje, no Brasil, quem for advogados, virarem consultores, vai ter várias empresas falando para vocês, eu preciso de compliance, porque, nossa, agora eu estou vendendo para a Vale e a Vale está me exigindo compliance. Isso é muito legal, porque mais empresas vão implementar programas de integridade. Só que a tendência do empresário, né, quem é empresário que sabe, é que vai fazer o mínimo necessário para ele continuar lucrando. E esse é um problema, compliance não pode ser só essa ferramenta, senão queima o filme. Eu escrevi um livro
E no último, na última dica lá, eu falo que a gente precisa ser íntegro, ainda que a gente perca um contrato, ainda que a gente perca uma oportunidade, uma amizade. Esse é um desafio muito interessante. E tem um estudo de caso que eu gosto muito de contar, de uma empresa chamada Malden Mills, nos Estados Unidos. Sempre conta esse caso aqui. É uma empresa que fazia roupas de frio. Eles tinham várias patentes, né? A patente principal chamava Polar Tech. Eles eram líderes mundiais de roupas de frio. O dono era um judeu, o senhor mais velho, um cara muito interessado, muito interessante, muito íntegro. E em 98, a fábrica pegou fogo. Véspera de Natal, ele ficou super chateado, etc. E aí, quando acabou, né, fizeram entrevista com ele, falou, o que o senhor vai fazer agora? E ele falou, olha naquele banner ali. E tinha os valores da empresa. E o valor número um era valorização dos meus colaboradores, dos meus funcionários. Ele falou, a primeira coisa que eu quero dizer aqui, chamou a entrevista coletiva, é que eu vou manter toda a minha folha de pessoal durante o tempo da reconstrução da fábrica. E quem é empresário sabe que isso é uma coisa muito louca, né? Manteve as pessoas em casa, recebendo salário, porque a cidade era pequena, e se ele mandasse todo mundo embora, ia gerar um impacto negativo, e isso aumenta crime, aumenta um monte de coisa. E ele manteve a palavra e manteve o salário de todo mundo durante a reconstrução. Quando a empresa foi reconstruída, eles voltaram a operar, etc. e tal, mas já estavam muito fragilizados financeiramente. 5, 6 anos depois, eles decretaram falência, venderam as patentes, etc. Alguns anos depois, acharam esse senhor, esse judeu, e perguntaram para ele, nossa, né, você estava na página das maiores empresas do mundo, grande executivo, está sumido, você não se arrepende de ter feito aquilo? Ele falou assim, claro que não, né? Resumindo, assim, eu precisei manter meus valores, ainda que eu me saísse prejudicado. Os valores da empresa não são aquilo que estão no banner. Quando a gente precisa tomar uma decisão, foco no resultado ou os valores, se você foca no resultado, seus valores não significam nada. E eu acho que esse é um desafio de compliance, é mudar a mentalidade do empresário do tipo, eu prefiro perder um negócio do que não ser íntegro. Isso é muito difícil, mesmo para as empresas que têm compliance, pode ter 37 milhões e pode não ter essa mentalidade. Por fim, 3 tendências corporativas, o Marcelo vai falar de uma delas. A primeira são certificações de compliance. Vocês estão, a grande maioria, entrando agora no mercado, eu recomendaria, primeiro, certificações profissionais. Não sei se vocês já viram, mas hoje tem certificações do profissional de compliance. Tem uma brasileira muito legal da LEC. Vocês que querem ingressar, pode ser um diferencial para entrar no mercado. E aí tem algumas internacionais. E as empresas também serem certificadas com certificações de compliance. E aí o Marcelo vai dar um show para a gente falando da principal certificação mundial de compliance, que é a ISO 37001. Segundo, é uma tendência de compliance também, para a gente pensar, são soluções de tecnologia que sejam escaláveis, porque nem todo mundo é como a Petrobras, tem 420 pessoas no time de compliance. Vocês vão ter que pensar em soluções de como customizar treinamentos, inteligência artificial, etc. Esse é um tema bem legal para a gente discutir. E acho que essa é a última, né? Sim, é um tema muito interessante, que como compliance não tem dono. Por que compliance é um negócio tão bacana e LGPD também? Porque o TI empurrou pro jurídico, compliance também, tudo, e aí ninguém quer esse filho feio, porque dá trabalho, né? Putz, isso dá trabalho. Mas, ao mesmo tempo, é uma oportunidade de negócios, de aproveitar. Para quem ainda não sabe, né, a Lei Geral de Proteção de Dados entra em vigor em 14 de agosto de 2020, salvo se a Câmara dos Deputados passar um projeto de lei, o que eu acho muito provável, até porque existe uma Autoridade Nacional de Proteção de Dados que é responsável por implementar, ela nem existe ainda, né, e tem que passar um projeto de lei para criar os cargos, para nomear os caras para passarem por sabatina no Senado. Se a Câmara não postergar a lei, ela vai ficar meio natimorta durante um tempo. Então, essas são 3 tendências para quem quer entrar na área de compliance, etc. Eu encerro aqui minha fala, mais uma vez recomendando para quem quiser ser nosso aluno aqui no MBA, vocês vão ser super bem recebidos. A gente vai falar aqui só sobre casos práticos e como a gente consegue engajar e trazer os desafios de quem quer ser consultor de compliance, de quem quer ser advogado na área de compliance, de quem quer ser compliance officer, analista de compliance, e esse é um baita desafio. Passar a palavra para o Marcelo, só aproveitar,
Bom, agradecer a todos pela presença e me colocar aqui à disposição se vocês tiverem dúvidas. Se alguém tiver dúvida no YouTube, não tem jeito. Me manda uma coisa no Instagram. Fazer uma propaganda aqui do meu Instagram. Meus amigos me chamam de blogueiro. Eu não sou blogueiro de compliance, mas todos os dias tem notícias de compliance lá para você. O Segredo de Salomão. Está à venda na Amazon, aqui também nas livrarias. E eu vou fazer um sorteio do outro livro, que é um livro que fala sobre a 37.001 hoje aqui também para vocês. Então, tá, vamos passar para a próxima palestra. Ficar em pé para poder falar, ok, pessoal? Primeiramente, boa noite. Mais uma vez, eu queria agradecer aí o convite do Daniel, do Thiago, né? De toda a equipe do Cedim, para que a gente possa compartilhar um pouco com vocês aqui da nossa experiência, não apenas em compliance, mas da própria consultora Barbosa Melo, onde eu trabalho hoje, desenvolvo o trabalho junto com a Mariana lá, que trabalha com a gente, né? E mais uma equipe que nos apoia, tanto nas obras quanto na sede também, né? Então, a ideia é a gente falar um pouco do nosso sistema de gestão de compliance e anti-suborno, de toda essa trajetória. Foi muito bacana e a gente nem acabou ensaiando, eu e o Daniel, mas ele falou muito da cultura ética, cultura de integridade. Então, vocês vão ver que, na verdade, a gente tem um programa de compliance lá há cerca de 6 anos, e ele veio sendo construído e depois a gente obteve a certificação, né? Então, assim, esse é um caminho natural, na verdade. A certificação, ela tem que ser uma consequência de um bom trabalho realizado, né? Muitas vezes as empresas, quando falam de ISO, falam, ih, esse negócio de ISO, vou lá buscar aquele certificado e tenta a qualquer custo, ao invés da gente, na verdade, criar uma cultura primeiro, seja uma cultura de qualidade, de saúde, segurança, meio ambiente, né? Ou de propriamente compliance, para que a gente... enfim, a gente consiga reconhecer aquele trabalho, né? Então, deixa eu só... Ah, ok. Então, a gente trabalha na consultora Barbosa Melo, é uma empresa sediada aqui em Belo Horizonte. Ela tem cerca de 60 anos, atua no segmento de construção pesada, ou seja, infraestrutura. E hoje nós estamos presentes em 5 segmentos, transporte e logística, saneamento, recursos hídricos, infraestrutura social, indústria e energia. Algumas das obras que nós já fizemos aqui, né? Além de obras privadas, claro, né? Mas participamos da Linha Verde, da Expo Minas, né? Uma parte do aeroporto de Confins também, dentre outras obras importantes que a gente acabou fazendo no estado, né? Passar um vídeo rapidinho aqui para vocês, que esse vídeo, deixa eu só colocá-lo aqui, que aí a gente consegue demonstrar um pouquinho mais da empresa. Tem som. Protagonista da história do desenvolvimento da infraestrutura brasileira. Hoje atuamos em 5 setores: transporte e logística, indústria. Eu vou voltar o vídeo aqui. Ele tem legenda, eu acho que a gente consegue ver, tá? O som, não consegui fazê-lo funcionar. Uma história de sucesso não acontece do dia para a noite. Então, enquanto um pouquinho da história da empresa, passo, né? Com base sólida, são 60 anos aí, algumas das obras que nós fizemos e elas estão em andamento, né? Então, obras aí de aeroportos, como esse aeroporto de Porto Alegre, atuamos aí
no Complexo S11D da Vale, lá no Pará, uma obra de mineração. A obra do aeroporto de Porto Alegre ainda está em andamento, né? Para quem passa por lá, tem passado por lá, tem visto a gente fazendo ampliação da pista do aeroporto, edifício garagem, um terminal novo que nós construímos. Aí fala um pouco de obras também de ferrovia. Atuações no ramo da mineração também foram marcantes. Um grande destaque é nossa participação em um dos maiores projetos de minério de ferro do mundo, o S11D. As obras no complexo não são apenas parte do nosso portfólio. Elas são elementos de uma grandiosa história, que reforça nossos 5 grandes diferenciais. O primeiro é o reconhecimento do mercado. Temos uma reputação sólida junto aos principais players no mundo. O segundo é a estratégia de recursos. Nossos profissionais são altamente qualificados e treinados para manusear equipamentos que são de altíssima qualidade. O terceiro é a nossa capacidade financeira. Somos uma empresa focada em crescimento sustentável com solidez financeira. Um pouco dos nossos diferenciais, nosso diferencial é uma obra de barragem onde nós estamos atuando, de extrema importância para a realização de nossos projetos. E por fim, nosso obra do aeroporto. E, por fim, um dos nossos diferenciais é o nosso sistema de gestão de compliance em suborno. Ou mitigar riscos ao negócio. Temos um lema lá que o caminho é fazer o que é certo e não o que é fácil. Né? Muito, muito vivo dentro da organização. A Barbosa Melo, a marca da competência. A Barbosa Melo, esse ano, ela está fazendo 62 anos. Esse vídeo aí foi do seu aniversário aí do ano 60, né? Então, a gente vai falar das certificações. O nosso foco aí, na verdade, é nas certificações de compliance, né? Compliance and suborno. Mas a empresa tem as principais certificações do mercado em termos de qualidade, saúde, segurança e meio ambiente, né? Seja pela ISO, seja pelo SIAC. Nós temos a certificação de qualidade lá há mais de 10 anos, já dentro da empresa, assim como de saúde, segurança e meio ambiente também. Fomos a primeira construtora do Brasil a obter a certificação da ISO 45001 no ano passado, né? Então, por que primeiro? Porque existe uma outra norma, a OSAS 18000, né? E a ISO foi lançada no ano passado e nós conseguimos essa certificação. Fomos uma das primeiras empresas do país também, estamos entre as 5 primeiras empresas do país a obter o reconhecimento pela 19600 e pela 37001. Então, atuando no mercado de infraestrutura, que foi tão abalado com essas questões de compliance, né, nos últimos 5, 6 anos aí, que a gente tem visto dia a dia nos jornais, né? Agora, poxa, falando de certificação, de ISO, né, e afins, né, o que traz de benefício isso, né? Porque muitas vezes a gente fala, pô, mas aquela empresa tinha ISO e aconteceu aquilo com ela, né? Primeira coisa, pessoal, é que uma certificação ela não garante 100% de nada. Uma própria certificação de suborno, ela não garante que a empresa ela não vá cometer suborno, alguém da empresa vai cometer. Mas, na verdade, ela traz uma segurança onde aquela empresa ela possui processos que eles foram estabelecidos, que eles são reconhecidos e que eles são auditados por organismos independentes, né, que não tem interesse ali naquela organização, que ela possui os rituais necessários ali para que se evite um suborno. Então, é um diferencial competitivo no mercado hoje, como eu disse, nesse mercado que a gente atua, de infraestrutura, mediante um atestado de conformidade emitido por um organismo, então, independente. Né? Estou falando muito do mercado de infraestrutura, porque foi diretamente afetado, mas a gente tem uma série de outros mercados aí também, né? Mercado de saúde também é um deles, o mercado aí de exportações, né? Elevar o patamar da empresa na adoção das melhores práticas nos temas de conformidade anti-suborno. Ora, existe um comitê internacional que se reúne para discutir as boas práticas mundiais, ou seja, de nível mundial, para que então se estabeleçam requisitos, esses requisitos eles vão compor uma norma. Então, qualquer norma internacional ISO ela é feita dessa forma. Estamos falando da 37001, mas a gente não pode esquecer que já existe uma comissão estudando aí a 37301, que é uma certificação que deve sair em breve aí, de compliance, né? A 19600, ela não é
uma norma certificável, ela é uma norma de diretrizes. Então, ela vai ser substituída pela 37.301. Então, além de um diferencial competitivo e elevar o patamar da empresa com essas práticas, boas práticas em gestão a nível mundial, fortalece a descentralização do compromisso com o cumprimento dos requisitos, né? O que significa isso? Ah, não é a turma de compliance que tem que fazer compliance, mas o compliance, ele acontece todo dia com todo mundo lá na ponta, né? Então, tem uma pessoa da minha equipe que fala muito que compliance está dentro da gente, né? É como se fosse Deus ali, né? A alma de todo mundo ali, a gente tem que praticar isso no dia a dia. Então, a certificação, ela vem fortalecer essa descentralização. Por quê? Porque todo mundo é auditado. Então, tem aquele friozinho na barriga, né? Quando chega o auditor, né? Fala, que horas que você é auditado? O que ele pode olhar e tal? Então, esse compromisso, ela é importante porque todos estão sendo olhados de alguma forma. E a integração com outros sistemas de gestão da empresa, né? Lá atrás surgiu a ISO 9001, né? Aquele boom da qualidade, né? No início dos anos 90. E aí depois vieram as outras normas, né? E quando uma empresa ela está muito bem estabelecida com um sistema de gestão, você acaba encaixando outras normas de uma maneira muito mais branda, né? Você já tem ali os rituais eles sendo seguidos, né? Os requisitos que você tem que atender das outras normas, e aí você consegue, na verdade, otimizar os controles, as ferramentas, como o Daniel colocou aqui, né? E aí você consegue fazer rodar. E aí eu vou explicar um pouco na prática isso aqui para vocês, né? Quando a gente está fazendo um treinamento de integração lá na empresa, de um funcionário, ele não faz apenas um treinamento de compliance, ele já faz um treinamento de qualidade, saúde, segurança, meio ambiente, sustentabilidade, porque a gente prega que as pessoas têm que fazer o que é certo. E o que é certo, na verdade, é com segurança, garantindo aí, na verdade, né, a salvaguardando o meio ambiente, todos os requisitos legais, os requisitos internos, os requisitos do cliente, fazendo tudo isso com ética. Então, fazer o trabalho certo requer todo esse arcabouço aí de disciplinas, né? E aí não começamos ontem, né, pessoal? Então, aí o timeline do nosso compliance, ele se iniciou no final de 2013, início de 2014, né? Final de 2013, porque nós contratamos algumas consultorias, alguns agentes externos para que pudessem nos ajudar fazendo diagnósticos lá na empresa, né, verificando os gaps onde que de fato a gente precisava atacar primeiro. Então, no início de 2014, nós começamos a estruturação do compliance, montamos um comitê de ética. Esse comitê de ética, ele existe até hoje. As reuniões, elas são todas registradas em atas de reunião, assinadas. Eu coordeno esse comitê. E além de mim, né, faz parte desse comitê, os diretores da empresa e o nosso jurídico. Então, é um comitê multidisciplinar, onde a gente se reúne para que a gente possa ali não apenas falar sobre relatos registrados nos nossos canais, mas para que a gente também possa fazer uma análise crítica, uma análise de desempenho da função compliance dentro da companhia. Então, eu acabo ali, na verdade, prestando contas também para o restante dos integrantes do comitê, né? Poxa, mas e se chega um relato lá de alguém do comitê? Então, a gente tem todos os mecanismos, na verdade, para que essa pessoa, uma vez sendo relatada, ela não participe daquela apuração, ela não participe daquela reunião. Inclusive, isso serve a mim também, né? Se porventura eu ou alguém da minha equipe vir a ser denunciado, né? Bom, ainda em 2014 nós fizemos um levantamento de riscos, uma fase 1. E por que levantamento de riscos, uma fase 1? Porque a gente focou muito nesse primeiro momento na lei anticorrupção, lembrando que a 12.846, né, ela surgiu lá em agosto de 2013, então a gente precisava entender quais eram as nossas fragilidades dentro da companhia nos nossos processos, sejam eles financeiros, suprimentos, RH, operação e tantos outros, né? Então, a consultoria nos ajudou a entender onde estavam as nossas maiores fragilidades, onde estavam as nossas ameaças. Fizemos uma revisão do Código de Ética e Conduta. A companhia já tinha um código de longa data, mas com as mudanças do mercado e a promulgação da lei, a gente precisava, de fato, trazer um código, uma atualização ao código. E
claro, uma vez revisando o código, implementando o comitê de ética, revisão da matriz de riscos, treinar as pessoas, dar a consciência para que elas pudessem, de fato, praticar aquilo que era certo conforme esses novos processos. Logo no início de 2015, nós implementamos um canal de denúncias independente, terceirizado, operado por uma empresa especializada. Então, a gente até brinca lá na companhia que a gente não conhece ninguém desse canal. Esse canal é operado lá em São Paulo, né? E você pode ligar lá pelo 0800 ou fazer o seu relato pelo site, que ele fica registrado, tem toda a rastreabilidade, o log do sistema, onde a gente acaba aí que eu tenho acesso depois aos relatos, mas na verdade a gente só pode fazer novas inclusões dentro do canal e não apagar o que está escrito lá. Justamente para quê? Para que você garanta aí, né, um canal seguro para que as pessoas de fato possam registrar as suas insatisfações, ou preocupações, ou suspeitas. Implementamos a due diligence de terceiros, né? Como o Daniel, também não gosto muito das palavrinhas em inglês, mas a gente traz porque é dessa forma que é mais conhecido dentro das companhias. A due diligence lá na empresa a gente chama de avaliação de integridade, ou seja, conheça o seu parceiro, conheça o seu colaborador, conheça com quem você está lidando no dia a dia. E aí nós iniciamos lá com os parceiros comerciais da empresa. Para quem atua no ramo de infraestrutura, ou para quem já atuou nesse ramo, é comum as empresas se associarem, fazerem consórcios para a entrega de uma obra. Então, nós identificamos pela matriz de riscos na nossa fase 1 que os maiores riscos estavam nas empresas que eram as nossas futuras, né, possíveis, prováveis parceiras de negócios. Então, nós fizemos uma avaliação dos nossos atuais parceiros, na época, né? Os nossos parceiros de negócios à época, os parceiros comerciais à época e aqueles com os quais a gente prospectaria negócios também, começamos por eles. Hoje a gente faz de 100% desses parceiros de negócios. Em 2016, fizemos revisões em políticas, normas empresariais, falando um pouco do que o Daniel falou, sobre a questão de trazer mais leveza aos documentos, aos normativos, né? Então, a gente já estava buscando isso lá em 2016, porque senão fica uma série de requisitos, uma série de regrinhas onde as pessoas acham bonito, mas na hora de cumprir, na prática, torna-se muitas vezes inviável e acabando até engessando os próprios negócios. Então, fizemos essas revisões. Demos novos treinamentos, clareza às pessoas sobre essas regras, esses normativos. Implementamos avaliação de integridade, né, do diligence de terceiros. Aí nós partimos então para os fornecedores, que era a nossa segunda linha de riscos aí, quando a gente está falando de parceiros de negócios, né? Claro que não fazemos de todos os fornecedores, a nossa base de fornecedores, hoje ela tem mais de 60 mil cadastrados. Então foi feito, na verdade, um corte. Verificamos quais eram aqueles que traziam mais riscos aos negócios, o que estava mais em voga aí, o que estava sendo mais comentado, né? Até em decorrência de operações que foram realizadas, né? E de riscos de relacionamento com o poder público. E aí nós começamos a fazer, então, as avaliações desses terceiros. Não só aqueles que contrataríamos, mas também aqueles que já estavam contratados conosco. Uma pergunta que pode surgir, e aí, Marcelo, vocês acabaram achando algum fornecedor que de fato tinha algum ponto de atenção? Sim, e acabamos, na verdade, ou desfazendo algum negócio, ou chamando para conversar com esse parceiro para que a gente pudesse renegociar o contrato, fazer um aditivo com cláusulas mais rígidas aí, né? Em 2017, fizemos uma fase 2 dos riscos. Então, aí nós abrangemos outros tipos de riscos dentro da companhia, riscos de privacidade de dados, segurança da informação, lavagem de dinheiro, fraude. Então, abrangemos mais aí outras áreas, outras disciplinas. Implantamos também a avaliação de integridade de clientes e de pessoas. Poxa, Marcelo, num ramo tão afetado assim economicamente, moralmente, socialmente nos últimos anos, vocês foram fazer avaliação de integridade de clientes? Sim.
Os bancos fazem isso conosco, né? Já de longa data, né? Então, conheça o seu cliente, né? Existe aquele processo, né? É feito aí por diversas instituições. Então, nós fomos, na verdade, fazer avaliação com os nossos clientes e cláusulas de compliance com os nossos clientes também, de reciprocidade. Então, nós temos clientes aí hoje que são, como vocês viram, clientes multinacionais, clientes muito grandes, mas as cláusulas não se aplicam apenas a gente, mas a eles também. A gente exige isso nos nossos contratos. Então, se ele, porventura, né, em algum momento, ele vir a cometer um desvio de compliance conosco, a gente também tem o direito aí de rescindir um contrato com ele ou de pedir alguma indenização. Se vocês perguntarem para mim, né, mas isso já aconteceu? Não, ainda não. Mas já deixamos de fazer negócios com clientes que, porventura, apresentaram um risco dentro do qual a companhia e os seus acionistas achavam que não valeria a pena a gente correr. Tá? Fizemos também, aliás, iniciamos a avaliação de integridade de pessoas. Então, da mesma forma que terceiros, a gente tem uma matriz de riscos com os cargos mais críticos dentro da companhia. Comercial, engenharia, porque lida com muitos projetistas, consultores, né? Aí a gente está falando daquelas pessoas que lidam também com, que podem lidar, né, com fiscais, o Ministério do Trabalho, alguma secretaria específica, então procuradores legais da empresa. Então essas pessoas, elas passam por avaliações de integridade também. Então, dentro dessa avaliação que nós fazemos, a gente tem linhas de corte, onde a gente pode, na verdade, ali tem uma série de ações onde a gente pode tomar, né? E aí isso acontece não só com candidatos, mas também em promoções dentro da empresa. Então, por exemplo, hoje eu sou uma pessoa lá, sou um coordenador e vou me tornar um gestor, né? Um gerente dentro da empresa, por exemplo, né? Antes dessa promoção, a pessoa ela passa por uma avaliação de compliance que é feita lá dentro da nossa área. Nos tornamos signatários de diversos pactos. Eu estou colocando ali o Ethos e o da ONU, ainda somos signatários desses pactos, mas à época nós nos tornamos signatários de outros N pactos aí, né? Os mais significativos que a gente ainda se mantém são os relacionados ao Ethos e o da ONU, e também passamos a compor o Comitê de Compliance da BDIB, que é uma associação aí do nosso ramo. Participamos do grupo de trabalho de integridade do Ethos, do Pacto Setorial da ONU também, dentre alguns aqui de sustentabilidade, enfim, né, dentro dessas instituições. Em 2018, logo no início, na verdade, o processo se iniciou no final de 2017, mas no início de 2018 nós fomos reconhecidos por um organismo certificador, né, nós o convidamos lá para que pudesse avaliar os nossos processos. E aí nós fomos certificados na ISO 37001 e atestados no 19600. Né? Fomos a segunda construtora do país a obter as duas certificações e motivo de muito orgulho esse pioneirismo, né, que há esse diferencial dentro do mercado. E também intensificamos com os nossos stakeholders externos ações de compliance. Então nós já fazíamos, mas ainda de uma maneira muito tímida, mas passamos a fazer mais fortemente com comunidades, as instituições que nós patrocinamos, que nós fazemos doações, e também com os nossos fornecedores, principalmente os fornecedores locais onde nós atuamos. Como somos uma empresa de infraestrutura, a gente costuma fazer obras em locais não apenas habitados, mas também muito, muito distantes. E nesses locais muito distantes, acaba sempre havendo alguma comunidade também. Então, a gente acaba levando aí palavras de compliance e fazendo um trabalho de sustentabilidade junto a esse público também. Intensificamos muito isso no ano de 2018 e assim fazemos desde então. É um pouco do que a companhia pode fazer para que a gente possa também levar as pessoas, né, onde nós atuamos, uma palavra de integridade e para que a gente possa virar essa chave no país, né? Em 2019, aí falando do ano passado, né, a gente foi um dos três finalistas num prêmio dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável do Pacto Global da ONU.
A gente concorreu com mais de 800 projetos e nós ficamos aí entre um dos três finalistas na categoria Grandes Empresas. E aí as ODS são 17, né? Uma delas a gente fala de integridade, justiça, onde foi a categoria que nós concorremos, né? Então são alguns dos reconhecimentos aí de muito orgulho para quem faz parte da companhia, para quem fez todo esse trabalho. Uma certificação, pessoal, que na verdade é o meu tema aqui hoje, né? A gente fala muito em compliance, né? Que a gente não pode apenas parecer ser ético, mas a gente tem que comprovar essa integridade. Então, uma certificação, seja ela a ISO, o Proética, qualquer outra que acaba existindo por aí, um desses reconhecimentos, ele vem trazer por um organismo independente, que vai lá, audita a empresa, né, realiza ali uma análise dos seus documentos, que de fato aquela empresa ela segue ali processos claros, transparentes, e que existem mecanismos para combater os desvios, se porventura eles acontecerem. Eu gosto muito desse slide, gasto mais tempo com ele, porque eu acho que ele deixa algumas mensagens para a gente, que, na verdade, é uma semente que foi plantada lá no final de 2013 e que vem aí, né, a gente está no ano já de 2020, é um trabalho muito árduo para todos aqueles que passaram dentro da companhia, mas que vale muito a pena. E hoje a gente concluiu, né, a nossa terceiro ciclo de auditorias de manutenção da certificação, e uma das palavras de destaque lá dos auditores foi de fato a gente vem na empresa e sente a cultura de integridade vivendo aqui, né? Quando você vê uma reunião de abertura, uma reunião de encerramento, com a participação de diretores, gerentes, superintendentes, além das equipes operacionais, é motivo de muito orgulho. E é tão bacana, né? A Mariana está aqui, não me deixa mentir, que a gente vai à obra e aí alguns operadores, eles são, de fato, auditados, faz parte, né, dos rituais da certificação. E aqueles que não são auditados ficam até bravos lá, ficam nervosos. Pô, eu queria ser auditado, né? O auditor veio aqui e não me auditou, né? Então, é um negócio até engraçado da gente ver, porque as pessoas têm um movimento que elas querem, de fato, dar uma palavra lá para o auditor, né? Bom, falei ali um pouco da nossa trajetória, mas aqui tem os pilares, né, do sistema de gestão de compliance lá da consultora Barbosa Mello. Então, como nós iniciamos lá em 2014, né, então ainda a ISO 37001 ela é mais nova, né, ela surgiu mundialmente em 2016 e pela ABNT, né, transcrita e tudo mais em 2017, nós adaptamos os nossos pilares aqui, os requisitos, da cartilha da CGU, que foi escrita lá atrás, né, sobre programas de integridade. Então, o nosso sistema, ele tem o objetivo de prevenir, detectar e corrigir desvios com base nesses 8 pilares: gestão de riscos, comprometimento da alta direção, uma estrutura interna de integridade, leis internas, que são as políticas, normas, procedimentos, comunicação e capacitação o tempo inteiro, integridade de terceiros, que eu falei um pouquinho com vocês aqui, né, a due diligence, denúncias e práticas disciplinares, ou seja, eu tenho que ter mecanismos para que as pessoas possam falar, possam relatar, e mecanismos para que a gente possa, de fato, trazer as correções necessárias, né? E acompanhamento contínuo ou auditorias, né, que algumas das empresas aí costumam dizer. Fazendo um paralelo, né, dos requisitos aí que nós trouxemos lá da cartilha da CGU com as diretrizes e requisitos da ISO, né, a gente tem ali o contexto da empresa e o planejamento. Contexto da empresa é o capítulo 4 da norma, das normas, o 6 é planejamento. Então, a gente traz um pouco aí de riscos e comprometimento da alta direção. Assim como ali o item 5 é de liderança, que também está associado a comprometimento da alta direção e estrutura de integridade. O item 7 é apoio, e apoio a gente fala de normativos, a gente fala de comunicação e capacitação. Operação, onde a gente pega integridade de terceiros, denúncias e práticas disciplinares. E avaliação de desempenho e melhorias, muito com acompanhamento contínuo, as auditorias aí, fazendo esse paralelo, né, essa vinculação. Mas o grande foco aqui hoje, pessoal, eu podia ficar falando aqui a noite inteira, mas a gente tem que deixar o Thiago falar também. Então, eu podia estar falando a noite inteira aqui sobre todos esses requisitos,
E aí o que eu vou focar aqui com vocês, na verdade, são dois requisitos, basicamente, né? Até para deixar um gostinho aí, vocês poderem nos visitar lá na Barbosa, a gente está à disposição para poder recebê-los, né? Não só aqueles que fizerem o MBA aqui conosco, mas aqueles que também puderem depois um contato, a gente pode trocar contatos no final aí, quiserem conhecer mais a fundo o nosso sistema de gestão de compliance. Mas eu queria focar aqui nos itens 5 e 7, né? Liderança e mais apoio, que nos traz a cultura ética, cultura de integridade. Bom, então, começando pelo item 5, liderança, como é que são os nossos mecanismos de governança hoje? Barbosa Melo é uma empresa familiar, então ela é constituída não de um conselho de administração, mas uma assembleia de acionistas. Então, essa assembleia de acionistas, hoje, falando em termos de compliance e antissubor, ela nos dá os direcionamentos estratégicos para os negócios, incluindo aí as questões de compliance e antissubor, e aprovação e acompanhamento sistemático também do sistema de gestão de compliance em subor. Então, são reuniões sistemáticas, reuniões anuais que nós temos, onde eu presto contas para os acionistas relativas às questões de compliance da companhia. E os direcionamentos estratégicos, eles saem aí de uma reunião específica de plano estratégico, são tocados anualmente. Uma vez a Assembleia, então, dando esses direcionamentos estratégicos, a nossa diretoria executiva, ela define metas de compliance, isso para os níveis de liderança, e são acompanhadas sistematicamente essas metas. Então, cada líder tem um plano de um programa de ação, onde nesse programa de ação contemplam ali N metas para o ano, metas operacionais, metas comerciais, mas todos têm uma meta de compliance estabelecida e acompanhada. Isso faz parte da avaliação de desempenho e é o maior item de relevância dentro dessa avaliação. Essa é um valor para os acionistas, né? Então, de fato, acaba que pesa muito na avaliação de desempenho dos líderes. E acabam dando apoio incondicional também às questões de compliance que a gente precisa. Um dos mecanismos que a gente roda com a diretoria é exatamente o comitê de ética, onde a gente pode, na verdade, debater isso melhor nesse fórum. Falando um pouco do comitê de ética, ele é nomeado pela Assembleia de Acionistas, reuniões periódicas e registradas, como eu disse, né, por meio de súmulas. A gente avalia o desempenho do sistema de gestão, além de averiguar e tratar os casos de desvio de conduta, né. E a gerência de compliance, a qual hoje eu estou como responsável, a gente tem a linha direta com a Assembleia de Acionistas, ou seja, há alguma preocupação referente à diretoria, então eu levo direto à Assembleia de Acionistas. É importante que a função compliance dentro da companhia tenha essa independência, né, para que possa transitar por todos os âmbitos aí. E não só essa independência em termos de governança, mas também para acesso a informações, se for necessário ou quando for necessário. Orçamento e recursos independentes, então é uma área de fato independente dentro da companhia. O orçamento ele é aprovado pelos acionistas, então esse é um ponto que é muito importante, né? E é avaliado pela norma, pela ISO 37001. Uma das perguntas do auditor exatamente para a diretoria essa semana foi como estão os recursos destinados à compliance. Eles foram avaliados, eles estão suficientes dentro da nossa companhia? A gente pode falar, eu não vou poder falar em números aqui, mas assim, gira em torno aí de mais ou menos 3% do faturamento da companhia, mais ou menos. Tá? Aí a gente está falando de recursos diretos aplicados à compliance, tá? Porque aí tem os recursos indiretos também, que aí os recursos indiretos são aplicados, de fato, nos processos de suprimentos, processos de RH, onde a gente pode apontar algum ajuste também que for necessário. Somos o centro da cultura de integridade. O que significa? Não somos disciplinários, a gente não fica dentro da empresa lá como inspetores olhando quem está fazendo coisa errada de jeito nenhum, né? Mas, na verdade, a gente é um centro de cultura de integridade que a gente determina o seguinte: dúvidas, recorram a gente. Não assumam risco sozinhos, consulte-nos para que, de fato, a gente possa chegar a um bem comum. A área de compliance ela vem amadurecendo muito dentro das companhias, né? E a gente pode falar isso já com aí 6 anos
de rodagem, né? Que lá atrás era um tal de pode, não pode, danado, né? O compliance era meio que delegado, assim. E aí, na verdade, a gente vem trazendo, claro que existem normativos que têm que ser seguidos, não tenha dúvida nenhuma disso, mas a gente quer tentar viabilizar os negócios com segurança, sempre. E aí o que a gente fala dentro da companhia é, né, a saúde e segurança, ela não está lá para bloquear uma frente de serviço o tempo todo para que a empresa ela não faça obra, mas ela está lá, na verdade, para que ela possa ser um mecanismo consultivo, para que ela possa ajudar a viabilizar aquela frente de serviço com segurança. Segurança, integridade física ali, mental dos colaboradores. A área de compliance ela está lá para isso, para viabilizar os negócios com a segurança necessária aos negócios. Então, pode ser que para um risco mais elevado, nós vamos recomendar lá controles muito, muito mais robustos do que para um risco que ele, de fato, é mais brando dentro da companhia. Olha, você quer seguir dessa forma? Beleza, mas você vai ter que trazer esses controles aqui e evidenciar para a gente que esses controles rodam. Esse é o ponto que a gente coloca para as pessoas. E é claro que a gente não quer ser mais realista do que o rei, a gente vai tentando rodar tudo isso no dia a dia e conversando com as pessoas para que a gente possa melhorar os nossos controles. Somos responsáveis pela operacionalização do SGCA. O que significa isso? Treinamentos, os conteúdos, a revisão dos treinamentos saem da gente. As campanhas somos nós que definimos. Claro, definimos isso junto com a área de comunicação e sustentabilidade que nos ajuda, mas é a gente que dá o norte para essas questões e mobilizamos as outras áreas para que possam nos ajudar. E supervisamos os agentes de compliance. Então, essa é uma função nova, se a gente for falar de estrutura de liderança, estrutura de integridade. No ano passado, nós implementamos nas nossas obras, a equipe de compliance normalmente é pequena dentro das companhias, então nós implementamos a figura dos agentes, são pontos focais, eles não são dedicados à função compliance, mas são pessoas que são elencadas aí pelo gerente da obra, junto com a gente de compliance, que a gente tem os requisitos mínimos lá a serem atendidos. A gente faz uma avaliação de integridade dessas pessoas também. E essas pessoas, elas são, então, nomeadas para que possam nos ajudar. Isso tem gerado muito orgulho para essas pessoas. Então, às vezes, a gente já tem até que segurá-las lá, falando assim, gente, vocês são agentes de compliance, porque tem outras coisas para fazer também. Então, vamos saber aí dosar, porque as pessoas gostam muito do assunto e a gente vai orientando. Pergunta... Algumas questionaram? Isso. Seu nome, se eu me perdoe, esqueci, Márcia. Isso, Márcia. A gente passa, na verdade, a gente tem um checklist... onde a gente coloca lá quais são as atividades que essas pessoas elas devem nos apoiar no dia a dia. Então, é uma palavra no diálogo diário de segurança, ou é uma comunicação nova que a gente precisa fazer, e aí não apenas ir lá e fixar o cartaz, mas sim a pessoa, né, fazer um briefing ali para aquelas pessoas que estão envolvidas. Então, os agentes de compliance nos ajudam dessa forma. Nunca, é claro, fazendo ali avaliação de relatos, etc., porque isso é função da área de compliance mesmo fazer, que aí sou eu e minha equipe corporativa que fazemos, aí temos todos os treinamentos, as competências necessárias para isso, mas eles nos ajudam com a cultura em si. Bom, ainda dentro do item segundo... Eles são nomeados? Nomeados. Na verdade, boa pergunta, na verdade nós temos alguns requisitos a serem atendidos, a gente chega para o gestor da obra... E a gente fala, olha, os requisitos a serem entendidos são esses aqui. E aí não só em termos de perfil, mas em termos também de áreas. Porque a gente determina aquelas áreas mais críticas, a gente entende que precisa ter um agente de compliance. E aí a gente chega num bem comum com ele e fazemos uma avaliação. Tá? Pode perguntar assim, alguém já foi reprovado? Até o momento não. Até porque é um programa novo que nós estamos rodando. E a gente tem tido sucesso até então com o programa. Bom, ainda dentro do item liderança, trazendo aqui termo de compromisso, então para aquelas empresas que têm códigos de ética e conduta, já é de praxe, né, as pessoas assinarem o termo de compromisso, entregarem ao final. Lá nós temos os termos de compromisso assinados desde os acionistas até a nossa equipe mais operacional,
e os nossos terceiros também assinam um termo de compromisso, aqueles terceiros que atuam conosco no dia a dia, mobilizados em obras. Então, muitas vezes, né, o setor de construção acaba subempreitando alguns serviços, então é agregado à nossa equipe, à equipe própria, alguns terceiros que trabalham conosco no dia a dia, essas pessoas também assinam um termo de compromisso específico. Poxa, e os terceiros? Os terceiros, nós temos cláusulas contratuais, muito rígidas, inclusive, e elas ficam, se tornam mais rígidas para aqueles níveis de riscos ainda maiores, e nós temos treinamentos para todos os nossos terceiros mobilizados também na obra, e um código de ética e conduta específico para eles, que eu vou falar um pouquinho mais na frente. Os nossos acionistas, gerentes, diretores, ou seja, a alta liderança, ela participa de treinamentos e, na verdade, no mínimo, a gente tem uma alta liderança abrindo o treinamento também. Mesmo que seja um treinamento mais operacional, a gente tem uma palavra ali de alguém da alta direção, naquele âmbito, naquela obra, fazendo uma abertura para a gente. Naquele exemplo ali, a gente tem o próprio gerente da obra. Foi um evento que nós realizamos em agosto do ano passado. Ele tinha pedido para a gente, falou, eu quero que vocês venham aqui e reforcem o código de ética e conduta e o procedimento de práticas disciplinares. Eu acho que é bacana, todo mundo já foi treinado, mas eu queria reforçar isso aqui. Pô, mas o treinamento é válido por 2 anos e tal? Não, mas aqui eu acho que é bacana. Eu quero dar um tom maior aqui para essa obra. Excelente. E você abre o treinamento para a gente, né? Abro. Eu não só abro, como eu quero falar sobre a nossa tabela de práticas disciplinares, porque a gente tem, né, uma tabulação, então você fez isso, a prática é essa. Então isso fica claro para dentro da companhia. Penalidade aplicada pelo líder. Ela é determinada pelo procedimento. Claro que há uma análise do comitê de ética, mas é o líder que aplica. Temos auditoria interna também. Você diz a área de auditoria interna com compliance. Na verdade, dentro da companhia, a gente tem uma função auditoria interna. A gente não tem uma área específica ainda estabelecida, tá? O que é a função auditoria interna? Na verdade, nós temos auditores multidisciplinares. Nós montamos uma equipe de várias áreas que nos ajudam na auditoria interna, ok? E temos auditoria externa que nos certifica também. Bom, falamos aqui de abertura de treinamentos, falamos de código de ética, de termos de compromisso, falamos de treinamentos em si, e a gente tem alguns editoriais que são assinados pela alta liderança da empresa, e esses editoriais eles são emitidos aos colaboradores ou a terceiros. Dentro de um exemplo aqui, a gente tem o presidente falando no final de 2018, quando a gente estava fazendo 60 anos, então, um editorial sobre integridade, né, assinado por ele. O ano passado, um gerente de obra escreveu sobre o combate ao assédio moral. Então, a gente está falando de um setor, né, um setor de construção, um setor que tipicamente é mais hostil no tratar das pessoas. Então, esse assunto é um assunto que a gente trata muito, trabalha muito dentro da companhia. E aí, quando um gerente ele escreve uma palavra dessa, né, é muito impactante isso dentro da empresa e principalmente dentro da obra dele, né? E o último ali é uma carta de integridade, né? Ou seja, um compromisso compartilhado com os nossos parceiros. A gente envia essa carta já há 7 anos, desde 2013, a gente envia a todos os nossos parceiros de negócio, sejam eles as empresas consorciadas, os nossos fornecedores, as instituições donatárias, patrocinadas, onde a gente agradece mais um ano de parceria, mas a gente reforça as diretrizes de brindes e presentes, ou seja, é proibido ofertar, receber, etc., qualquer brinde que não seja institucional, de valor não comercial. Então, a gente reforça isso no final do ano, que é uma data mais tipicamente onde esse tipo de prática acontece, né? E a gente dá uma palavra também sobre integridade, reforça os nossos canais de denúncias, reforçamos ali o nosso código de ética e conduta, política de compliance e anti-suborno, com um link direto para o nosso site. Então, vocês podem acessar o nosso site tem muito conteúdo de compliance,
tem as nossas políticas, tem o nosso código de ética e conduta, tem o nosso gibi com o Barbosinha e sua equipe. Eu vou mostrar um pouquinho aqui, vocês vão ver. Vocês podem fazer o download lá dele. A gente quer, na verdade, divulgar cada vez mais o programa de compliance. Então, está o Barbosinha ali no cantinho ali, com o coleguinha dele. É uma forma mais fácil, mais lúdica, da gente dar uma palavra de compliance, principalmente para a equipe mais operacional, que compõe aí basicamente 95% do nosso corpo, né, de colaboradores da empresa. Então, todos recebem o código de ética e conduta, mas a gente faz campanhas específicas com o Barbosinha. Então, ali ele fala, né, sobre a proibição de dar carona para pessoas não autorizadas, sobre a questão dos alojamentos, o relacionamento com as comunidades, um item muito importante, né? Foge aí das questões anti-suborno, mas a gente fala de questões aí de direitos humanos, de respeito às pessoas, né? Dentro do item 7, apoio, né? Então, aqui eu estava falando de liderança, a gente passa para o item 7 da norma, apoio. Um dos itens, um dos conteúdos do item 7, pessoal, é informação documentada. Então, para quem é conhecedor de ISO já, né, tem aquela pirâmide de documentos, algumas empresas têm instruções de trabalho, procedimentos e tal. E lá a nossa estrutura, ela se inicia, né, o ápice da pirâmide com um ato, é uma carta de princípios e valores, escrita pelos acionistas, onde eles deixam claro a forma de ser da Barbosa Melo. Então, educar pelo trabalho, uma cultura mais humanista, né, onde o líder ele tem que praticar a pedagogia da presença e ser um formador de novos líderes, e sempre por meio do bom exemplo. Então, depois desse ato, a gente se desdobra em políticas, normas e procedimentos. E aí que eu estou focando mais os normativos específicos de compliance e anti-suborno, mas a gente tem N normativos dentro da companhia de saúde, segurança, qualidade, meio ambiente, né? A gente tem uma norma de compliance onde é o manual do sistema de gestão, né? Onde, na verdade, ela determina como o sistema de gestão funciona dentro daqueles 8 pilares que eu apresentei para vocês anteriormente. Poxa, como que a empresa faz a gestão de riscos? Como que a empresa, de fato, faz a avaliação de integridade de pessoas? Então, lá, ele determina para a gente mais em detalhes e com outros procedimentos bem específicos, né? De apuração de relatos, doações e patrocínios, práticas disciplinares. A gente tem um certo cuidado com as palavras lá dentro da companhia, que para a gente é muito importante. Então, procedimento de apuração de relatos e não investigação de denúncias, né? A gente tem esse viés porque a gente apura e não investiga, a gente não é polícia, então a gente não quer denotar essa, dessa forma para as pessoas. Né? Marcelo, sim. Sim, fazemos também a parte de gestão de riscos dentro da companhia, tá? Bom, dentro do item 7, eu estava falando com vocês de normativos, aí vem a parte que a gente mais gosta de apresentar, que são as nossas sessões de compliance na intranet da empresa, na internet, como eu comentei com vocês, nossos quadros de aviso. A gente tem uns varais lá na operação, a gente tem uma foto aqui, a gente chama de varal da integridade, né? Ficou pensando, poxa, como que a gente vai levar a palavra de compliance para o operador no dia a dia? Como que eu vou conseguir colocar um quadro de aviso nas barracas, né, de vivência que são montadas? Essas barracas, na verdade, para obras que são itinerantes, obras de ferrovia, de rodovia, né, essas barracas elas vão se movendo, às vezes até um dia após o outro, né? E aí você vai montar um mural, um quadro de aviso, isso às vezes dá trabalho, pesa. É um ambiente mais propício a estragar muito fácil devido à poeira, chuva. Então, nós montamos um varal de integridade. Tem uma foto que eu vou mostrar, que na verdade é um varal mesmo, onde a gente colocou lá o Barbosinha e sua equipe com as palavras mais do dia a dia dos nossos operadores. Comunicação sistemática com os nossos stakeholders internos e externos. Vocês viram um pouquinho lá dos comunicados, né? Aqueles são alguns dos exemplos, a gente faz uma série de outros. Treinamentos diversificados com linguagem apropriada e conforme a matriz de riscos. Eu não vou treinar todo mundo em relacionamento com o poder público. Eu vou treinar aquelas pessoas que, de fato, detêm mais relacionamento ou que nos trazem mais riscos relativo àquele assunto. Treinamentos com linguagem apropriada, por quê?
a linguagem da turma operacional é diferente da turma estratégica, tática dentro da companhia, justamente para a gente aproximar com aquele público e levar a palavra de mais fácil entendimento para eles. Treinamos, sim. Fica à vontade, tá? Eu que falo demais, mas vamos lá. A curiosidade dos treinamentos aí diversificados, uhum. Você já treinou os parceiros, fornecedores? Sim. A gente treina todos os nossos terceiros, uhum. Ou que a gente verifica que tem um risco mais elevado, uhum. Ou que eles estarão mobilizados junto conosco, tá? O que significa isso? A gente, como eu disse, a gente tem uma base de mais de 60 mil fornecedores, né? Acho que eu falei esse número, né? A gente não vai treinar uns 60 mil, porque a gente não atua com 60 mil o tempo todo, né? É uma base cadastrada. Mas, de fato, a gente verifica aqueles terceiros que têm mais risco para a gente. Um subempreiteiro não tem como. Ele é treinado no início do contrato, quando eles são mobilizados na obra, e periodicamente. Então, a gente tem lá o DDS nosso, né? Lá é chamado Ordem Unida, que a gente chama dentro da companhia. Tem uma foto dele aqui também. Então, é a palavra de saúde e segurança no dia a dia. Essa palavra de saúde e segurança, a gente pegou uma carona e a gente fala de compliance também todo dia, tá? Então, são 15 minutos de DDS e aí a gente tem 5 minutos para falar de compliance. Aí a gente... Isso. Tem uma pauta estabelecida. Então, tem um dia que é assédio, aí a gente fala, o que é assédio, pessoal? Aí alguém lá fala alguma coisinha, a gente tem uma frase muito simples, onde o líder da frente fala com seus liderados, que isso é por frente de serviço, ou seja, é o líder que está dando a palavra. Né? Não é um agente de compliance e não é ninguém do nosso compliance, porque a gente não consegue estar o tempo todo em todas as frentes de serviço. Mas a gente entende que a comunicação tem que partir do líder, face a face. Então, é importante, uma vez que a gente trabalha que o líder tem que ser o exemplo, então a comunicação parte dele. Por isso que a gente faz questão que uma alta direção abra os treinamentos também. Marcelo, sim? Pergunta, vamos lá. Como que vocês mapeiam os riscos dos terceiros, por exemplo, aqueles que uhum. têm potencial, vocês, isso é através dos documentos que sim. vocês... Sim, isso. A gente tem dois mecanismos, na verdade, aqui que eu compartilho com vocês. Na verdade, a gente tem um questionário onde a gente envia para os nossos terceiros, eles respondem. E aí, de posse desse questionário, a gente tem uma ferramenta, um minerador de dados, onde ele capta uma série de informações desses terceiros também. Então, não só da empresa, mas dos seus acionistas, dos seus executivos. Aí, de posse desses dois documentos, aí a equipe analisa e a gente toma uma decisão. Essa decisão é subjetiva? Não. A gente tem critérios específicos, pesos específicos, onde sai uma nota final. Então, aí, de acordo com essa nota, ele se encaixa dentro de um quadro lá e aí a gente dá o veredito, certo? Bom, diante disso, você fala assim, bom, e aí depois, hein? Aí depois a gente vai estabelecer os mecanismos necessários para se fazer negócio com aquele terceiro. O fato é que determinadas listas de restrição, por exemplo, se um terceiro, um potencial terceiro, ele está numa lista suja de trabalho escravo, a gente não faz negócio com esse terceiro, até que de fato ele nos comprove que ele deixou essa lista. Treinamos até final de janeiro agora de 2020, é claro que a gente está falando aí desde março de 14, né? A gente já treinou mais de 21 mil pessoas, né? Então... O ambiente de obra tem um turnover mais elevado, a gente tem que pensar nisso também, mas já treinamos de acionistas a colaboradores e terceiros, uma pergunta da Márcia lá, então os terceiros que são mobilizados conosco a gente treina também. E instituições donatárias também a gente treina, aquelas instituições que de fato a gente tem já contratos aí de longa duração que a gente faz doações ao longo do ano. Então tem um encontro com representantes dessas instituições, o encontro anual, até uma reportagem, acho que do nosso site, não é isso, Mariana? Agora, né, que saiu essa semana, do nosso encontro, foi até a Mariana que encabeçou esse encontro aí, onde a gente faz lá um café com esse pessoal e aí leva uma palavra de compliance. E esse ano, junto com a área de sustentabilidade, a gente vai
fazer algumas outras campanhas bem específicas com essas instituições, porque a gente acaba fazendo trabalho com asilos, creches ali, escolas. Então, a gente quer estender também diretamente lá para o público, né? É que eles atendem essas campanhas. Ainda no item 7, apoio, essa primeira foto aqui é a foto do Ordem Unida, pessoal, aqui, ó, de cima, do lado esquerdo, ó. Vocês estão vendo o líder ali e todos enfileirados, né? Aquela turminha enfileirada ali é a equipe, né? São os liderados daquele líder específico. Então, a palavra de compliance sai dele, orientada pela gente do compliance, né? Diariamente. E isso tudo é evidenciado porque assinam uma lista de presença, né? Então, além do treinamento formal, em sala de aula, bonitinho, eles recebem essa palavra. Mas não só isso, os jogos de compliance também, que é o segundo slide, onde vocês veem ali um dado grandão ali. Aí é uma pessoa nossa, onde ela tem... Esse é um exemplo, né? A gente tem jogo de cartas, jogo de... Enfim, um monte de coisa lá que a gente inventou. E aí, esse jogo é um jogo de dados, onde a pessoa joga o dado e aí ela tem que responder a uma pergunta de compliance. Então, caiu no número 1, eu tenho lá uma série de perguntas no número 1 e ela respondendo, e aí a gente acaba dando um brinde ali para que as pessoas possam incentivar as pessoas a participar. Então, isso acontece em algumas épocas do ano, no intervalo dos horários de almoço. Então, é uma forma de descontrair a turma de obra também, né? Então, vocês veem uma série de operadores ali participando. E do lado terceiro, a terceira foto de cima, é o famoso varal de integridade lá numa frente de serviço, onde a gente coloca o número do canal de denúncias, a gente coloca lá o Barbosinha com alguma frase lá, ele explicando alguma coisa para o amigo dele. Lembrando também, eu não coloquei essa foto aí, mas a gente tem o canal de denúncias, uns crachás de todos os funcionários, o número, o site, com QR Code. Então, por meio do celular, ele já pode ali acessar o canal e fazer o seu relato diretamente. Interessante que 30% dos nossos relatos são via telefone, 70% via site. Mas por quê? Vocês já chegaram a uma conclusão? Porque como a gente atua em áreas muito remotas, a gente acaba, por incrível que pareça, a gente consegue colocar internet, mas muitas vezes o telefone não pega. Então, as pessoas preferem fazer pelo site. Aqui embaixo, campanha da Árvore de Integridade. Essa foi uma campanha linda que a gente fez em 2018 para celebrar o dia 9, né, de combate à corrupção. Nós fizemos não só na sede, mas em todos os sites onde as pessoas participavam. A gente fez um banner grandão, onde colocamos um tronco de uma árvore e a gente colocou lá, cultive a nossa integridade. E aí a pessoa, ela pegava uma folha, daquelas verdinhas que estão ali, e aí ela escolhia uma palavra onde ela ia lá e colocava, adesivava a árvore, e aí ajudava a cultivar a integridade dentro daquele local, dentro daquele site, né? Então, a árvore que vocês estão vendo ali, com um dos nossos diretores, né, é uma árvore já cultivada aí pela turma. Então, ali tem algumas palavras, né, ética, respeito, transparência... e afins, né? O do meio é uma campanha que acho que todo mundo conhece, de Pegue Pague. Acho que começou com uma universidade no sul, com um picolé. E a gente falou, pô, esse negócio é legal, hein? Vamos copiar esse negócio aí, vamos. A gente vai fazer com picolé, vai derreter esse negócio, não sei o quê. Ah, não, vamos fazer com bombom. Aí a gente acabou fazendo com balas. Balas e outros doces. Então, nós alugamos a barraquinha ali e tudo mais. Oi? Todo mundo me faz essa pergunta, que é uma pergunta bem curiosa, né? E aí, ela fez tanto sucesso que hoje a companhia ela tem um autosserviço de refeições, que é aquela última foto ali. Ó. Então, se vocês forem lá nos receber, eu os convidarei a participar do autosserviço de refeições lá. O que, que significa isso, gente? Vocês têm lá, na verdade, uma gama de... ali já indo para a última foto, né? De vitaminas, sucos lá, lanches, etc., onde você tem uma maquininha, você retira o seu produto, já tem a tabela de preços lá e você passa o seu cartão e tal. Poxa, acabou a energia. Isso já aconteceu lá, né? A gestão de risco, né? Se acabar a energia, como é que o cara vai pagar, hein? Aí, vou colocar aqui, então,
um livrinho, que aí ele escreve o que, que ele pegou, o nome dele, e aí depois o nosso fornecedor, porque essa barraquinha ela é terceirizada, ela não é da companhia lá, né? Então, o fornecedor vai entrar em contato. E aí é de muito sucesso lá, tá? Bom, a campanha aqui, só pegando, voltando o gancho aqui, a pergunta da Márcia, deu uma diferença de 50 centavos de mais ou menos 900 e poucos reais. Então, do total, né? E o troco ficava lá bonitinho. Essa campanha, ela durou 3 dias dentro da companhia e foi de muito sucesso, as pessoas gostaram muito e... A gente acredita que a diferença de 50 centavos foi por falta de troco, mesmo, né? Então, alguma coisa nesse sentido. Bom, tendências, pessoal, até para finalizar a minha apresentação e passar aqui para o Thiago, o Daniel falou um pouco aqui para a gente, falou muito, muito bacana as palavras dele, né? Mas a gente entende que comunicação e capacitação com treinamentos remotos e lúdicos, com jogos, dinâmicas, simulando situações reais, né? A turma aí tem chamado de gamification, né? Aí do inglês, né? Ou seja, é trazer essas situações de uma maneira mais divertida para que as pessoas possam aprender. Às vezes a gente ouve muito assim, né? E conversando com outros compliance officers aí no mercado, né? Cara, não é possível, a gente vai, treina o pessoal lá, sobre canal de denúncia, fala com ele sobre isso, que tem que fazer o que é certo, cumprir a regra, etc. Aí me chega o auditor lá, faz uma pergunta pro rapaz, aí ele titubeia na hora, né? Então, diante disso, a gente tem, na verdade, entendido aí, né? Uma das tendências é trazer cada vez mais situações reais, cada vez mais situações atrativas para que as pessoas possam absorver melhor esse conteúdo e praticar no dia a dia. Integridade de terceiros, né, integradas com diversas disciplinas. Então, não só mais um foco anticorrupção, mas sim um foco tributário, financeiro, ambiental, SSO, saúde, segurança ocupacional, né, qualidade, sustentabilidade, enfim. Né, esses assuntos, na verdade, todos eles integrados aí nas avaliações de integridade. Né. Às vezes eu estou olhando uma empresa que não pratica suborno, mas ela utiliza mão de obra análoga ao escravo ou infantil, né? E aí? Não tem que fazer negócio com essa companhia, né? Então, essas due diligences integradas, elas são cada vez mais importantes, aí a gente tem visto essa tendência. Auditorias internas com apoio de inteligência artificial e softwares com controles detectivos automáticos. Então, não é que a auditoria interna ela vai deixar de existir, mas ela vai mudar cada vez mais. Então, para que a gente possa ter os controles dentro dos nossos processos rodando 24 horas e já detectando online alguma possibilidade ou até um eventual desvio. E canal de denúncias também seguindo muito essa prática aí de uso de inteligência artificial. A gente já tem visto isso por algumas startups fazendo aí alguns projetos, né, para o recebimento de denúncias. Então, não mais tendo ali a pessoa para poder atender, né, no 0800, mas sim ali alguns robôs e já com análise de conteúdos e orientações para essas apurações. A gente deve começar a participar de um projeto, de uma startup esse ano, que vai partir para esse tipo de solução já. E uma coisa que a gente tem visto muito, que a gente já prega muito lá dentro da companhia, mas a gente tem visto muito esse assunto pipocando por aí, que é o desenvolvimento de uma cultura justa, ou seja, educar pelo trabalho e não punir, né, os erros oriundos de falhas de processo. Muitas vezes a gente vê um descumprimento de uma regra, mas não por má fé, mas é porque o processo ele não está bem descrito, as pessoas elas não foram treinadas ou foram mal treinadas. Então, na verdade, nesses casos, a gente tem que orientar as pessoas, revisar os nossos processos, revisar os nossos controles e entender que, de fato, né, as pessoas elas podem não ter cometido aquilo de má fé, mas sim por melhorias de processos que devem ser implementadas. E aí eu encerro aqui com o nosso slogan, que o caminho é fazer o que é certo, não o que é fácil. A gente prega isso todo dia dentro da companhia e a palavra certo ali, né, é o pessoal exatamente com o nosso grito de guerra dentro de uma obra nossa com Ordem Unida. Então, Ordem Unida, que é feito diariamente nas frentes de serviço, com a palavra do encarregado, do líder da frente,
ela se encerra com as pessoas falando exatamente o grito de guerra, né, para dar mais ânimo para elas ali, para que de fato elas possam seguir adiante. Ok, pessoal? Agradeço bastante aí, estou à disposição depois para que a gente possa trocar contatos e vocês possam nos visitar. Obrigado. Turma, nós vamos dar uma paradinha de 5 minutos para vocês, né, circularem um pouquinho e voltamos, tá? Para a gente tentar terminar no horário. Ok? Eram uns 10 minutos, mas eu diminui para 5. Tá, joia.
evidentemente, algumas questões que vão mais para o operacional. Depois o Marcelo trazendo essa, né, essa praticidade de como tornar isso operacional, né? Que é o grande segredo do negócio, porque às vezes as pessoas sabem o que é, sabem a estrutura, mas na hora que você vai operacionalizar, às vezes nada dá certo, é uma tentativa e acerto, né? onde que passa muito pelo erro, né? As frustrações existem, os fracassos existem. Eu acho que a gente tem que, o Marcelo, com certeza, na exposição da aula dele, ele vai mostrar isso, porque é muito interessante, né? Eu também faço essa implementação e tenho as minhas coleções de situações que não avançaram, né? Fracassos pela dificuldade no trato do tema, pela dificuldade de encontrar respaldo da própria alta direção, né? Que se anima muito com o sistema enquanto ele está ali periférico, né? Na hora que ele começa a escalar, o sujeito fala, aqui não, né? Fala igual o Rômulo, né? Aqui não, queridinha, né? Fica lá, não vem cá, não. Então, assim, isso é muito sério. Então, é preciso realmente perceber muito a real intenção de fazer o desenvolvimento desse trabalho, porque, às vezes, a pessoa não tem nem condição de implementar aquilo que ela começou. Então, assim, para nós chegarmos na discussão do tema, que é o Conselho de Administração, eu vou trazer alguns aspectos que eu julgo importante. Vou falar do tema governança, de um jeito mais amplo, né, para depois nós entrarmos nessa questão de conselho e, principalmente, qual é a perspectiva do conselho. Não é para 2020, não, é da agora para frente. Ou seja, como é que nós vamos enxergar isso, como é que nós estamos enxergando isso. Eu tenho uma experiência desde 2009, eu venho participando de conselhos. Atualmente, eu faço parte de um conselho de administração, dois conselhos consultivos, um conselho fiscal e presido o Comitê de Auditoria dos Correios. Quando eu falo isso, todo mundo até arrepia, né? Eu não estou lá politicamente, foi um headhunter que nos encontrou e eu fui um dos três escolhidos para fazer esse processo de transformação da empresa. Então, vocês imaginam, se eu só falar Correios, vocês buscam aí, evidentemente, na memória de vocês, todos os escândalos, todos os mandos, todos os desvios. Então, você entrar numa empresa dessa com essa expectativa de fazer essa transformação, então tem sido não só um aprendizado, mas tem sido também, evidentemente, um dos desafios mais complexos que eu já enfrentei. Nós estamos falando de uma empresa de 352 anos, uma empresa que está em todos os municípios do país, uma empresa que tem uma logística que é impressionante, mas uma empresa que apostou muitos anos, investiu muito no seu ativo, principalmente mobilizado, e esqueceu de tratar a inovação como como uma das suas estratégias que hoje vem fazendo falta, né? Então, hoje ela enfrenta empresas muito mais modernas, muito mais ágeis, mas que não tem, evidentemente, conhecimento da logística que os Correios têm no Brasil e, por isso, ela consegue ainda ser competitiva, né? De um tempo para cá, ela tem corrigido esse rumo e recebemos uma informação, saiu até na imprensa, que outubro de 2021 é o prazo que o governo federal tem para privatizar os Correios. Então, eu sinceramente, estando lá quase 2 anos, não vai ser uma privatização fácil. Talvez, dentre as estatais, vai ser uma das mais difíceis, né, pela própria estrutura da empresa. Mas tem que falar muito de compliance lá dentro, né? Só agora, de 2 anos para cá, nós desenvolvemos uma função compliance e toda a dificuldade, evidentemente, de fazer o implemento das regras mais básicas, né? Então, assim, tem sido interessante. Então, para falar um pouquinho de governança, a gente parte desse pressuposto. E o Conselho tem que estar de olho nisso, né? Governança assegura o quê? Primeiro, a visão a longo prazo. Esse negócio de visão a curto prazo não funciona. A gente tem que pensar de médio para grande. E aí que tem uma expressãozinha muito interessante que eu gosto muito, que é a seguinte: a cultura come a estratégia no café da manhã. Come qualquer tipo de pensamento de organização no almoço, né? E depois ela não dá a menor importância para o que vai acontecer a partir daí. Então, assim, a cultura, quando ela está viciada, né, quando ela está ruim, não há estratégia que possa ser assertiva ali, se você não primeiro não trabalhar, evidentemente, a cultura. Não é? Então, escutei o Marcelo falando, escutei o Daniel falando, e complemento.
Não adianta falar de compliance se você... E aí eu vou usar a terminologia, gente, muito ao pé da letra, tá? Não adianta você falar de compliance se você não falar de integridade primeiro. Não adianta você falar de conformidade, regra, norma, o varal, né, que tem tudo a ver. Eu achei essa ideia fantástica para uma comunicação rápida. Mas se você não trabalhou, né, se você não construiu aquele espírito para que a norma pudesse encontrar ali um terreno fértil, né? Porque senão é julgar semente em terreno árido e nada nasce. Então eu tenho que pensar muito nisso. É uma curva, é gradativo, né? O resultado ele vai depender muito do nível, né, de envolvimento das pessoas. Nós estamos falando de pessoas, né? Eu tenho que fazer esse tratamento muito direto, esse enfrentamento muito, muito forte, para que a gente possa, evidentemente, pensar em ser bem-sucedido em alguma coisa aí, né? Eu vou trazer alguns exemplos dos meus fracassos, vocês vão entender bem do que eu estou falando. Valores e regras estão definidas e aceitas, não é? É uma construção coletiva, não é? Se ela for simplesmente top-down, sem esse momento de participação, de... Eu não falo nem escuta, eu chego na empresa, eu falo auscuta, né? Eu vou olhar o coração, eu não quero... Porque, às vezes, a pessoa fala uma coisa, mas ela está sentindo outra, né? Então, assim, é espaço, liberdade para a pessoa falar, sem ninguém ali para tolher, e nós ali para poder tentar proteger esse momento, que é o momento de perceber a dor. Quais são as dores? A gente começa isso, a gente começa esse trabalho todo percebendo quais são as dores. Então, valores e regras definidos e aceitos coletivamente, né? Depois vem, os acordos então são firmados. Porque quando os acordos são firmados coletivamente, as pessoas têm uma tendência, evidentemente, a cumpri-los, né? Ser imposto, olha, firmando o acordo, inconscientemente a gente percebe uns boicotes, nossa, porque ninguém quer sair da zona de conforto, né, gente? Vou cutucar um indivíduo e falar assim, a partir de agora você vai fazer assim. Cara, não, eu fiz 30 anos desse jeito, eu estou aqui tão confortável, de repente, de uma hora para outra vai ser dessa forma. Ah, se ele não tiver convencido disso, gente, ele vai boicotar o processo, né? Ele boicota, sim, inconscientemente, às vezes conscientemente, mas ele vai boicotar o processo. Então, se você não trabalhou esse indivíduo, a chance dele ser uma primeira linha de defesa perdida, né? Ou seja, ele não vai desenvolver claramente aquilo que a gente quer, que ele seja uma primeira linha de defesa para proteger o projeto. Ele acaba ele próprio, né, fazendo o projeto ir para os ares. Então, acordos firmados, atenção aos aspectos socioemocionais, a dignidade das pessoas, é o que nós estamos falando. Nós estamos trabalhando com pessoas, a preocupação é saber lidar com, saber perceber, né, saber entender. E as pessoas entendem as coisas de maneira diferente, então você tem que saber como se comunicar, né? A comunicação, às vezes, é o grande entrave do implemento de projetos, né? Você tem um projeto bem desenhado, nota que você vai comunicar, você comunica tudo errado, o sujeito não entende, é aquilo que você falou, né? Eu vou punir o indivíduo por quê? Né? Ele não entendeu. Mas por que ele não entendeu? Você comunicou mal, né? Então, a culpa, boa parte da culpa é sua também. Então, vamos entender o que está acontecendo. Treino e interação entre os membros, né? Estamos falando de capacitação, foi dito agora sobre isso também. Escolhas tecnológicas feitas e aplicadas. O que eu vou falar agora está público, é só vocês irem lá no balanço dos Correios do ano passado. E a estratégia que foi publicada, há toda uma preocupação há uma programação de investimento em R$900 milhões na renovação da frota dos veículos dos Correios. Ótimo. Você precisa transitar pelo país, você precisa mesmo renovar. Mas você só tem 30 milhões em inovação, foi o que eu falei agora, né? Então, se você não faz as escolhas tecnológicas adequadamente, você vai ficar para trás, né? Principalmente porque a pergunta que eu tenho feito como presidente do COALD para o CA é como é que vocês, conselheiros, estão enxergando os Correios daqui 5 anos? Não vou falar nem 10, 5. 5 anos. Vocês vão comprar alguém, vocês vão ser comprados, vão desaparecer. Essa privatização, ela pode ser que ela não ocorra, vocês ainda estão pensando em entregar carta, né? O que não é, assim, uma coisa tão absurda de dizer, porque em 2018, cartas, e para 2019 caiu um pouco, mas cartas significavam 40% do faturamento dos Correios ainda, né? Olha só que interessante, né? Então, assim, ainda muita gente manda carta. O que os Correios perderam ultimamente foram cobranças, né? Boletos de cobrança, como o CEMIG, como
né, outros boletos, porque hoje você já consegue tirar tudo eletronicamente, então você não tem mais isso tão assim. Bancos, né, nós tínhamos uma renda muito grande com bancos, hoje não temos mais. Né. Muito bem. Aspectos ambientais internalizados, isso é fundamental. Nós temos que tratar os aspectos ambientais, nós temos que internalizar os aspectos ambientais. Vou mostrar isso para vocês daqui a pouquinho. Estrutura administrativa em desenvolvimento. Informação compartilhada, fundamental, né? Equidade. Né? A governança, nós não temos aqueles pilares da governança, por isso que eu fui lá falar mais amplamente. Prestação de contas, né? Transparência, é óbvio. Equidade. O que é equidade? É passar a informação de maneira clara para todos os stakeholders. Todo mundo sabe do mesmo jeito. Né? Não é aquela coisa do grupinho que sabe mais, o outro grupinho que sabe menos, né? Onde eu privilegio uma certa turma. Não, todo mundo sabe. É claro que é estratégica, a informação estratégica é estratégica. Mas aquela informação que circula, todo mundo sabe ela da mesma forma. Não é? E aí vem a responsabilidade corporativa, que são, né, duas pecinhas importantes, ética e compliance, né? Ética e conformidade. Né? Então, quando eu tenho isso tudo, eu consigo desenvolver melhor. Então, a ideia é sair de um ambiente completamente confuso para um ambiente que você possa organizar e medir. Então, nós estamos falando de métrica. Né? É claro que essa métrica, ela não me escraviza. Isso tem que ficar muito claro. A métrica, ela anda do lado da minha capacidade de leitura da métrica. Gente, a pior coisa que tem é você ter ali uma informação, um big data, né, que você desenvolveu muito bem, a informação chega na sua mão, e você fala assim, eu sou escravo dessa informação. Não, eu não sou escravo dessa informação, é a partir dela que eu estabeleço a minha estratégia. Aí eu trago aqui um ambiente de intuição, aí esse ambiente regulado de intuição, não é aquela intuição louca, né, translocada, que eu penso, sim, eu acho assim, então eu faço daquele jeito. Não, eu tenho a informação, então a partir dali eu trago a minha experiência, eu trago a minha maturidade, eu trago a minha capacidade de fazer leituras. É onde ali o aspecto subjetivo anda de mão dada com o aspecto objetivo, que foi a métrica que você desenvolveu. Então a governança vem para é um sistema que vem para trazer isso de uma maneira bem organizada para nós. O que nós queremos inibir com a governança? Conflito de interesse, obviamente, né? Confusão de papéis, isso é muito sério. E quando a gente trata da governança, por exemplo, numa empresa familiar, né? Apesar de você estar falando de um compliance maravilhoso, o que é falar de governança numa empresa familiar, onde que quando você cria o conselho, o sujeito ele é dono da empresa, ele é o CEO da empresa e ele é o conselheiro da empresa. Né? Então ele centraliza ali tudo nele. Então, quando você começa a expandir esses núcleos, o núcleo da propriedade, o núcleo da gestão, né? E, evidentemente, o núcleo do controle, quando você expande esses três núcleos, aí você começa a ter governança, né? Porque você começa a ter balança, equilíbrio, uma pessoa fiscalizando a outra, uma pessoa, evidentemente, verificando o que a outra está fazendo, e não todo mundo, tudo reunido numa pessoa só. Aí a governança é zero. Né? E a primeira geração, normalmente, de uma empresa familiar, né? Com a primeira geração ainda vive no negócio, muitas vezes é isso, né? Porque ninguém vai bater de frente com o patriarca ou a matriarca. Então, ali, a partir da segunda geração, quando a segunda geração começa a ter autoridade, é quando a gente brinca, né? A gente fala daquelas árvores frondosas, né? Maravilhosas, né? Nada nasce embaixo. Né? Ou seja, na hora que você começa a olhar para baixo, tem uma árvorezinha, mas não nada nasce embaixo, é só graminha. Ou seja, cadê a capacidade de impulsionar, cadê a capacidade de falar sobre sucessão? Então, às vezes, a primeira geração muito forte, né? Muito autoritária, ela não permite a chegada de uma segunda geração. Então, o trabalho é mais árduo para nós. Então, nós temos que chegar ali e doutrinar. É a primeira missa. A gente fala assim, a primeira missa, chegar, só índio tem ali, você está falando pela primeira vez de aspectos religiosos ali. Né? Então, a confusão de papéis é muito séria e a gente trabalha com isso. É visão de curto prazo. Então, a governança, ela quer impedir que esse tipo de coisa aconteça. Então, esse slide, ele demora mesmo para poder sair dele, fiquem tranquilos. Aí vem os benefícios da governança. Eu começo a trazer essa noção, porque quando eu começo a trabalhar, vocês viram a imagem, né, trazida pelo Marcelo, eu tenho certeza que na hora que você pergunta para todas as pessoas envolvidas, seja aquele indivíduo na obra lá em Porto Alegre, do aeroporto, seja um outro que está lá no Pará, seja o outro que está aqui em Minas Gerais, você pergunta assim, qual que é o propósito dessa empresa? Eles vão saber responder.
né? Eles vão saber responder também qual que é o grande, qual que é o grande cronograma que é aquilo ali, por que faz sentido tudo aquilo ali que eles criaram, porque as informações elas circulam e elas circulam da mesma forma. Então você gera essa ideia de uniformidade de interesse, não tem ninguém puxando a corda para o seu próprio lado, né? Os papéis são definidos, com isso eu começo a mitigar os riscos, né? Começo a melhorar a qualidade de decisões estratégicas porque a melhor informação chega. E aí, gente, nada substitui uma boa informação para o conselho. Nada substitui uma boa informação para o gestor. Vocês imaginam uma situação que eu passei. Eu era conselheiro de administração de uma empresa, chegamos para poder implementar a governança. No meio da reunião do conselho, a reunião era mensal, chegava o contador e começava a mostrar os números. Olha, e na pauta estava investimento, tal, né? Nós íamos abrir um negócio, expandir geograficamente o negócio. Então íamos fazer um investimento para poder abrir um negócio numa capital do Nordeste. Ótimo. Então, na hora que os números chegaram, nós começamos a trabalhar em cima dos números. Né? Gente, tem um problema aqui, eu me equivoquei aqui. O número não é esse, não. Aí lá, pum, então, mudava o número. Ele mudava o número 3 a 4 vezes na mesma reunião. Como é que eu decido? Ah, não, nós vamos... Eu estou muito tranquilo, pode abrir lá. Não tem jeito. Vamos ver o seguinte, não é que esse número chegar. Então, nós gastamos quase 6, 7 meses para ganhar, para gerar uma qualidade da informação contábil. Então, imagina, você pede 7, 8, quase um ano para você gerar uma informação contábil de qualidade, para você ter o mínimo de capacidade de decidir corretamente. Não é? Então, aí não era nem primeira missa, né? Muito antes disso. Então, essa que é a situação. É claro que quanto melhor a minha governança, maior acesso ao capital eu tenho. O investimento chega com muito mais tranquilidade. Né? Isso eu estou buscando o quê? Longevidade. Né? A minha ideia de longevidade é essa. Né? Eu consigo avançar a partir daí. Nessa visão holística do compliance, e aí, gente, a gente hoje está usando o compliance como se fosse governança, né? Quando a gente usa a palavra compliance, em tese a gente tinha que falar da conformidade. Só que hoje, quando a gente fala de compliance, programa de compliance, a gente está falando de todo o contexto estrutural para que a empresa possa desenvolver aquele slide anterior e ter uma longevidade boa. Então, hoje a espécie tomou o todo, né? Que a palavra do vou fazer um programa de governança. Ninguém, não, quero isso não, quero o compliance. Bom, então você quer a mesma coisa que eu estou te oferecendo. Vamos lá. Primeira coisa, identidade da organização, deliberação, ética e integridade. É aquilo que aquilo que foi dito aqui. Eu tenho que perguntar para a alta gestão quais são os limites. Eu preciso entender isso, eu preciso entender o que pode e o que não pode. Claramente, porque a partir daí nós vamos, evidentemente, construir todo o arcabouço para que as outras situações possam chegar. Né? Aí a gente vai trabalhar com os princípios básicos, foram esses que eu falei agora, né? Transparência, prestação de contas, equidade e responsabilidade corporativa, ética e compliance. Né? Também não gosto do inglês não, mas já que o pessoal fala compliance, vocês vão ter que engolir aí todas as palavras em inglês. Né? Aí vem o sistema de compliance. Perdoa o slide, deu uma, pelo jeito, uma... Mas aí está aquilo que também o Marcelo falou, prevenir, monitorar e responder. Né? Não adianta eu ter um sistema maravilhoso de prevenção, mas se eu não monitoro. Se eu monitoro e eu não respondo, o programa também está dançado. Né? Eu preciso saber responder. E o que a gente percebe é que muitas vezes a gente não sabe como responder. Esse é o problema. Vamos falar de algumas questões que só estão na nossa geografia? Bom, Samarco, né? Vale. Pega uma mais recente, Bacher. Né? Ou seja, qual a resposta? Não tem uma resposta ainda. Olha o tempo passando. O que está acontecendo? Nossa, o valor está sendo destruído. Ou seja, qual que é a condição de eu voltar? Quanto mais longa for a minha capacidade de responder, né, mais valor eu perdi. Não é verdade? Então, até hoje a gente não sabe o que aconteceu. É o quê? É sabotagem? Foi erro? O terceiro? Olha o compliance do terceiro. Fala-se que a água vem de um terceiro, esse terceiro usou daquele equipamento que eu não usava, que eu não sabia. Poxa, então como é que está o meu compliance com o terceiro? Porque se ele está usando uma coisa que contamina o meu produto, eu tinha que saber. Isso era uma informação que tinha que estar na minha mão e eu não tinha essa informação. Não é? Se eu tenho um problema com o piosômetro da barragem de Brumadinho, ou se eu tenho um risco elevadíssimo de rompimento, como
é que o conselho não sabia? Hoje eu fui numa palestra, uma conselheira da Vale, ela disse, eu não sabia. Mas como você não sabia desse risco? Se esse é o principal risco do negócio que você está ali como conselheiro. Olha, o dólar pode cair, o minério pode despencar, tudo isso você administra, mas se romper uma barragem, matar pessoas e poluir a natureza de uma forma irreversível, você tá destruído. Eu fui conselheiro fiscal da Fundação Renova, fui durante 2 anos, né? Meu mandato terminou agora. Eu cheguei em Mariana, na minha primeira visita que fiz lá, e perguntei, qual que era o nível de fiscalização, de garantias que vocês davam para essa barragem? A resposta foi assim, medieval, jurássica, entendeu? Quer dizer, se você, porque 14 minutos, né, 12 a 14 minutos para aquela lama chegar em Bento, se uma sirene tocasse, o Rio Doce não teria jeito de salvar, mas as pessoas teriam sido salvas, uma sirene tocasse. Né? Pois é, nem isso tinha. No caso de Brumadinho, eles falaram que a sirene estava no caminho da lama. Na hora que a barragem veio abaixo, ela veio levando a torre da sirene. Bom, ia tocar só o pessoal, porque para chegar naquele restaurante, parece que foram, sei lá, 3 minutos, 4 minutos. Mas mesmo assim, qual foi o aprendizado de Mariana? Para que você não repetisse ou não permitisse a ocorrência novamente em Brumadinho, né? Então, essa é uma situação que nos... Então, o monitoramento, já que a prevenção... Né, e o monitoramento... E qual que é a resposta? Bom, a resposta, então, na hora que o presidente, coitado, chega para dar a primeira entrevista, ele estava mais perdido que tudo. Né? E aí só vai complicando a situação. Você vê que ninguém está preparado para falar. Né? Então, assim, então, mais uma vez, uma empresa do porte da Vale com extrema dificuldade para lidar com esses 3 elementos do sistema de compliance. Né? Aí vem os agentes da governança, vou passar rapidinho, porque vem um slide depois sobre isso, e aí vem o grande segredo de tudo, o tom vem do topo. Né? Se o topo não deixar bem claramente qual é o tom, não adianta nada. Então, aí os agentes de governança estão aí, o conselho de administração está ali, eu vou ficar assim, Marcelo, extremamente feliz na hora que nós começarmos a falar sobre o conselho de administração da sua empresa, porque falta, né? Ou seja, na hora que você falta um órgão estratégico, você tira o acionista dessa... Né? O acionista está lá onde ele tem que estar, né? Deixa o acionista lá recebendo, evidentemente, os valores e escolhendo pessoas extremamente competentes que possam estar ali sentados naquelas cadeiras que possam pensar a estratégia para eles, não é? Então, aí vem essas ideias de comitês, comitê de auditoria, né, o diretor-presidente, o conselho fiscal, lá para quem que ele está, né, direcionado diretamente para os sócios, e ele não está em nenhuma ordem hierárquica ali, porque ele tem que ter total autonomia e liberdade. Né, os comitês são órgãos de assessoria, auditoria interna e a externa, fazendo o seu trabalho também de validação de tudo aquilo que está sendo feito. Né? Aqui eu trago uma pequena diferença, porque eu falei para vocês, eu estou em 2 conselhos consultivos e estou no conselho de administração. Qual que é a diferença? Primordialmente, no conselho de administração você delibera. Né? A estratégia está na sua mão, no conselho consultivo você aconselha. Aliás, as pessoas tiveram, quando essa terminologia toda começou a chegar no Brasil, nós tivemos um problema sério, porque a nomenclatura americana, ela é muito mais apropriada, Board of Directors, ou seja, o Board de Diretores, quer dizer, quando eu falo de diretores, eu estou dizendo de quem decide. Né? Quando nós trouxemos o termo Conselho de Administração para o Brasil, ficou aquela figurinha, não, é um órgão de aconselhamento, né? E não é, é um órgão de decisão. No Conselho Consultivo, é um órgão de aconselhamento, porque esse órgão, ele só traz, evidentemente, sugestões. Ele não vincula, a decisão dele não é vinculativa. Aí você fala, mas para que isso? É um estágio. Talvez lá seja interessante começar com o Conselho Consultivo, onde que as decisões não são vinculativas, onde que as pessoas se acostumam com aquele terceiro intruso que está lá dando pitaco no negócio, e você chegou agora, você acha que você entende mais do negócio do que eu, né? Então, alto lá. Né? Então, assim, o Conselho Consultivo é esse estágio. E hoje o IBGC, né, que é onde eu atuo também, aceita a 5ª edição do Código de Governança de Condutas, né, do IBGC, ele já traz o Conselho Consultivo como uma grande opção, uma grande alternativa para o empresário começar a lidar com essa situação e depois amanhã avançar para essa ideia de conselho de administração. Né?
Os comitês são super importantes porque eles são operacionais. Eu preciso entender um determinado tema, o comitê está lá do meu lado para me ajudar. Eu preciso deliberar um determinado tema, vai lá, comitê, pensa para mim. Eu estou no comitê de auditoria dos Correios, então toda hora vem um pedido do conselho, para me ajuda a entender isso aqui, porque eu tenho que deliberar na próxima reunião. Então, a gente estuda e leva para o Conselho de Administração para que eles possam deliberar melhor. Né? Então, é um órgão... Agora, os comitês, há um entendimento que eles deveriam ser formados só por conselheiros. Gente, eu sou contra. Tá? Eu vou dizer por quê. Porque o conselheiro não tem condição dele estar no conselho, descer para a operação, arregaçar as mangas e começar a escarafunchar aquilo ali. Ele não dá conta. Vai ficar superficial. Eu gosto da ideia de ter um conselheiro no comitê, isso sim. Por exemplo, 3 membros no comitê, 1 é conselheiro, os outros 2 não. Eu acho isso legal. Porque a conversa do conselho com o comitê fica muito mais fluida. Agora, põe 3 conselheiros lá. Se eles não estiverem muito imbuídos dessa obrigação, eles vão ficar no superficial. Eles não vão aprofundar, porque é questão mesmo de perfil, tá? Perfil, tempo, etc. Então, vamos lá para o conselho. Alguém lembra desse filme? 12 Homens, Uma Sentença? Vocês lembram? Esse filme é muito legal porque ele mostra... Eu gosto desse filme e vale a pena. São 3 versões dele já. Né? A primeira é da década de 50, a segunda é da década de 60, a terceira é da década de 70. São 3 versões e todas as 3 muito boas. Essa é a primeira, com o Henry Fonda. Né? Ele está ali com a mãozinha levantada. Esse filme é interessante porque eles discutem uma condenação de um rapaz. Né? O rapaz cometeu um crime... a princípio, e eles estão discutindo lá se esse rapaz cometeu ou não cometeu um crime. É isso. Né? São 12 homens, e nos Estados Unidos, num crime dessa natureza, o júri tem que decidir integralmente, né, unanimemente, pela absolvição ou pela condenação. Se houver divergência, eles são obrigados a ficar ali debatendo até aquele que diverge ser convencido da maioria. O filme começa com 11 a 1. Né? Todo mundo... 11 pessoas entendendo que o sujeito era culpado, o Henry Fonda ali era o único que estava ali na dúvida. E ele tem, gente, ele tem razão nas perguntas que ele faz. Ele estava precisando ser convencido daquilo, ele ainda não estava certo, porque condenação significa pena de morte. Né? Então, e aí? Vamos discutir, vamos debater. No decorrer do filme, a gente começa a perceber que essas 11 pessoas estavam mais preocupadas com suas próprias vidas e com os compromissos que elas tinham ali naquele dia, pós essa reuniãozinha que estava tendo ali, do que propriamente com um caso concreto, ou então com o porquê, a razão deles estarem ali. Gente, não tem nada mais pedagógico para um conselho de administração que isso. Né? Porque quando você chega dentro de um conselho, senta numa cadeira de conselho, olha, você tem que pedir licença para sua esposa, para suas filhas, para seus filhos. Eu falo filhas porque eu só tenho filha, né? São 4. Então, assim, é muita filha. Então, assim, eu estou pronto para sentar em qualquer conselho, porque quem tem tanta filha assim dentro de casa, ele está vivo e está tudo bem, né? Então, assim, é porque eu tenho uma certa habilidade de diálogo, né? Então, assim, e a gente tinha ali, né, nesse caso, exatamente isso. A gente tem que largar as questões pessoais e focar. Ali dentro você tem que focar. Entendeu? Por exemplo, em alguns lugares a gente chega a tirar o celular da sala. Por quê? Porque o celular ele é danado, né? Porque você está discutindo um ponto importante, o sujeito vai responder um zap. Está discutindo uma coisa importante, chega uma mensagem. O telefone toca. Ou seja, é muita distração. Então aqui, ó, estamos discutindo um tema que é fundamental. Alguém quer ligar? Porque tá, pode ligar o ar, né? Estou vendo que vocês estão sentindo calor aí. Alguém levou embora o negócio? Agora vocês estão fadados, né, a arder no mármore do inferno. Então, assim, aí vem o... Além de escutar o Fantini nesse horário, ainda calor. Esse povo, eles querem acabar comigo. Aí vem... E a gente acaba chegando à conclusão de que é uma distração a ser evitada. Não é? Então, assim, chegou lá, esqueça, gente. Foca ali, porque os assuntos são importantes. Né? Ali, talvez... Eu participei de um conselho em uma ocasião. O telefone toca, o cara sai. A discussão toda ele perdeu. Né? Na hora que ele volta, já tinha decisão. Ele acabou acompanhando, porque estava todo mundo convencido porque que ele não estaria. Né? Ainda mais depois de não ter ouvido. E aí? E era um negócio para 10 anos. Assim, amanhã ele seria cobrado e ele teria que responder por esses 10 anos, sem ter participado da discussão.
Então, assim, é a hora. E é muito interessante, sem spoiler, porque vale a pena ver, é muito interessante que as perguntas são pertinentes e ele começa a incomodar as pessoas e depois as pessoas começam a também questionar se aquilo que elas estavam previamente pensando era verdade ou não, e o filme vai se desenvolvendo. Então, uma coisa, para sentar no conselho, a primeira coisa, você tem que estar preparado, então o material que foi enviado para você com antecedência, você tem que ter lido, você tem que estar convicto do que é o tema. Segundo, com muita civilidade, urbanidade, firmeza para dizer, eu não concordo. Mesmo que 11 estejam dizendo, nós estamos convencidos, eu não. Eu preciso ser convencido, eu não concordo, eu quero mais esclarecimento. Né? Não tem vergonha nenhuma de fazer isso. As mulheres fazem isso muito melhor do que nós homens, né? Porque elas falam não desde criança, nós não. Né? Então, assim, eu tive que aprender ao longo da vida a falar não. Né? Ainda mais com tantas filhas em casa. Competências e características. Alinhamento e comprometimento com os princípios, valores e código da organização. Eu acho que foi o Daniel que falou, né? Mas uma coisa que eu sou convidado para poder participar de uma empresa como conselheiro, a primeira coisa que eu olho é o código de conduta, eu vou para a empresa, eu verifico se tem algum tipo de problema, se tem alguma coisa, algum membro da família envolvido em alguma operação da Polícia Federal, né? Ou então respondendo algum tipo de processo, porque a minha forma de ser e de agir tem que estar alinhada com a forma da empresa. Ah, não, olha, é uma proposta irrecusável, você vai ganhar 40 mil, senta aqui por mês para ser meu conselheiro, mas a empresa está. É claro, gente, que pode ser assim. Vem aqui para me ajudar a transformar, porque eu lá atrás, né, imagina o Odebrecht, olha, eu praticamente acabei, estou precisando colocar uma turma aqui para poder, eu tenho que me reconstruir. Né? Então, vamos trabalhar, aí é outra história. Mas não, as nossas praças são ruins, continuarão sendo ruins, nós não queremos aderência para nada, mas vem cá e senta para ser conselheiro. Fala, meu amigo, então dá licença, eu posso aceitar. Né? Então, a gente tem que entender isso. Visão estratégica, óbvio, disposição para defender seu ponto de vista a partir de julgamento próprio, capacidade de comunicação, capacidade de trabalhar em equipe, a tal pergunta, né, que todo mundo faz. Desde criança, a gente é treinado para saber trabalhar em equipe lá na escola. Né? No colégio, a gente fala, você sabe trabalhar em equipe? Quem não desenvolveu isso lá atrás, hoje tem dificuldade. Conhecimento das melhores práticas de governança, capacidade de interpretar relatórios gerenciais, contábeis, financeiros e não financeiros, isso é fundamental, tá, gente? Nós né, do direito, a gente tem aquela coisa do não querer chegar perto, né? Não, essa área não é minha. Bom, se vocês quiserem trabalhar com o conselho, vai fazer um MBA, vai estudar contabilidade, porque sem essa capacidade de ler esse tipo de documento, não dá para sentar. Conhecimento sobre a legislação societária e a regulação, conhecimento sobre gerenciamento de riscos. É por isso que eu pergunto, por que o conselho da Vale... Se o conselho da Vale não sabia, mas esse risco era de baixa frequência, mas altíssimo impacto, eles deixaram de fazer as perguntas certas. Eu acho que é isso que incomodou tanto. Perfeito. Perfeito. Para fazer as interações coordenadas. Claro, claro. Claro. Então vamos voltar um pouquinho antes. Quais são os limites que nós entendemos toleráveis? Entendeu? Ótimo. Eu vou colocar na presidência da minha. Eu estou lá no conselho. Vou colocar um cara que pula de paraquedas, nada com tubarão branco, e eu sou um cara conservador. Eu estou escolhendo mal. Porque eu tenho que escolher um cara com perfil, no mínimo, conservador. Eu estou falando, eu acionista, né? Eu que estou ali, a minha empresa, né? O cara gosta de andar no safari fora do carrinho, ele gosta de andar ali no meio dos leões, ótimo, mas provavelmente na hora que ele entrar na empresa ele vai agir desse jeito, ou seja, com apetite a risco lá nas alturas. Escalou o Everest duas vezes, não, vem cá, meu filho, senta aqui, eu quero um cara mais comedido, então não vai dar para ser você, entendeu? Não é assim? Por exemplo, vamos usar a metáfora do futebol. Estou ganhando de 2, não dá, né? Porque 2 é um resultado. Estou ganhando de 3-0, está ali com meus 36 minutos do segundo tempo. Eu falo assim, bom, eu não quero mais um velocista, eu quero um cara para cadenciar o jogo, sabe como? Então, assim, mesmo o conselho, ele é escolhido assim. O que você está precisando para aquele momento? Né? Então, por exemplo, depois da Samarco, depois de Mariana, como é que está o meu conselho? Porque o meu conselho dormiu no ponto lá. Né? Será que o meu conselho...
Será que eu estou precisando de um cara um pouco mais pegador? Né? Põe o Felipe Melo ali, né? Camisa 5, cara mordedor, vai bater em todo mundo. Porque às vezes eu estou precisando disso. Não, precisando de um cara que chega e põe acorda todo mundo. Bate o sino. Ô, gente, como é que é esse negócio aí? Esse negócio está acontecendo aí, vocês não estão vendo. Não é? Então, não saber fazer as perguntas é que é o grande incômodo. Falei, não, tudo bem, eu aceito não saber. Entendeu? Mas você perguntou, né? Se em algum momento houve um questionamento, as atas vão mostrar que você foi, que você esteve alerta, né? Porque se não mostrar, gente, aí eu acho que o conselho tem que ir para a mesma vala que os diretores foram, que todos foram. No caso da Sadia, é interessante, que é um caso para mim, ele é muito emblemático, porque o indivíduo, de 2000 a 2007, a Sadia, recordes. Era um recorde atrás do outro, mas por quê? Estava vendendo salsicha? Não. Ela estava comprando derivativos na Bolsa de Nova York. Até 2007, sucesso absoluto, os derivativos estavam dando dinheiro, a ponto do Banco Central exigir da Sadia que ela criasse um banco. Falou, meu amigo, você não vende mais salsicha, você é instituição financeira. Porque mais de 80% dos seus ativos estão no mercado financeiro de Nova York. Então vamos começar a lidar com isso de outra forma. Né? Muito bem. Chega em 2008, os derivativos eram tóxicos, viram pó da noite para o dia, quando aquela bolha estoura, e o dinheiro da Sadia, que estava todo lá, simplesmente desaparece. E aí? Quem é responsável? Conselho. Tanto que a CVM condenou todos os conselheiros. Todos condenados. E naquela época ainda tinha limitação, hoje não tem mais. Naquela época, cada conselheiro podia ser condenado até no máximo R$500 mil. Hoje não. Hoje eles podem ser condenados livremente. Então, hoje, quando você senta numa cadeira de conselho, saiba o que você está fazendo. Porque amanhã pode vir uma CVM e falar assim, ó, inviabilizou sua vida. Porque todo dia que você tiver de agora para frente, você vai ter que mandar para a CVM. Né? Então, assim, é uma questão muito doida, né? O sujeito sentar e falar, tudo bem, eu sento aqui, é só pro forma. É inacreditável. Mas eu concordo. Porque a pergunta é, quais são os protocolos? Né? É onde que a gente constrói, né? Quais são os protocolos? Eles estão compreendidos? A partir daí, começa a fazer pergunta. É, porque se você não perguntar, quem vai perguntar? É, depois eu conto isso. Disponibilidade de tempo. Se você não tiver tempo, gente, disponível, já era. É, por exemplo, você falou que você está em tantos lugares. Bom. Exatamente, eu estou ainda dentro do meu limite de tempo. Eu agora, por exemplo, eu aceitei esse conselho de administração porque eu deixei o Conselho Fiscal da Renova. Então, a gente vai substituindo e tem ali um limite de conselhos que você pode trabalhar, senão a coisa não vai. Aquela perguntinha, qual é o propósito? Aí a gente trabalha com essa ideia de identidade, porque isso tem que ficar muito claro. Né? Eu gostei de saber que lá no crachá, lá no BDMG, né, onde eu sou conselheiro fiscal, o código de conduta não está no QR Code, está dentro do crachá. Então, na hora que você vira assim, basta você colocar seu celular e o código de conduta aparece. Então, não tem desculpa de você não ter lido, né? Você anda com ele. Então, os valores, os princípios, a visão, isso tudo tem que estar muito claro para que todo mundo possa ter aquela uniformidade que eu falei lá atrás, né, que é básica, e as deliberações éticas são trabalhadas a partir não só da consciência, mas também da coerência entre o pensar, o falar e o agir. Né. Hoje foi demitido foi demitido um indivíduo que estava postando falas homofóbicas na rede social dele. É, foi demitido hoje. Então, assim, será que o que eu estou fazendo na minha vida privada está alinhado com os princípios gerais da empresa para a qual eu trabalho? Porque se eu não tiver, eu estou fora. Né? Vou fazer uma gracinha dessa e amanhã eu estou sem emprego. Né? Então, isso aí é importante, é a primeira linha. Bom senso, essa apresentação vai ficar para vocês, não precisa ler tudo, mas o Descartes fala uma coisa interessantíssima que todo mundo acha que tem bom senso suficiente. Ninguém acha que precisa de mais. Então, isso é um problema. No conselho, você tem que sempre querer mais bom senso. Essa princípio da motivação de Platão, eu acho muito legal, porque o conselheiro é exatamente isso. Ele tem que estar motivado sempre, porque está satisfazendo uma necessidade. E ele nunca pode achar que a necessidade está satisfeita, porque sempre tem mais necessidade para satisfazer. A empresa depende dessa percepção dele. As pessoas criam as melhores, mas também as piores práticas, então é bom monitorá-las, é bom trabalhá-las. Ah, olha, vamos deixar aqui o indivíduo aqui, porque ele chega lá. Não, o ser humano não chega lá. Se não tiver essa linha condutora, pegar na mão, levar, deixa o indivíduozinho solto lá para ver se ele não vira um bicho. Né? As experiências estão aí. A gente volta e meia tem experiência. Tem uma passagem no Katrina, lá em New Orleans, eles tiveram que pegar todos os desabrigados de New Orleans, naquele catástrofe que foi o Katrina alguns anos atrás, colocaram no Superdome, que é o
que era antigamente, né, agora é um estádio novo do New Orleans Saints. Quem acompanha o futebol americano era o estádio de futebol americano. Aí todo mundo, o governo foi lá e falou, fica aqui, nós vamos resolver a cidade. Só que ficou lá muito tempo, mais tempo do que se imaginava, era 2-3 semanas, ficaram lá meses. No final de meses, tinha lá milícia, estupro, não tinha ordem, não tinha ninguém, o Estado não estava lá dentro. Ah, deixa que eles resolvem, vai lá, vai apostar no ser humano para ver o que ele apronta. Né? Então tem essa questão que a gente... E as relações não acontecem no vácuo, por isso é tão importante esse sistema de você estar ali falando. Você tem que esgotar o indivíduo, é a doutrinação. Né? É o termômetro, porque define os limites, é aquilo que eu falei, equilíbrio, né? O controlador está aqui, o conselho está aqui. O controlador está cheio de desejos, o conselho não. Né? No meu penúltimo conselho, chega no final de 2014, 6 milhões de lucro. Que durante o ano nós escutamos dos sócios que ele seria distribuído no final. No final do ano. Esses 6 milhões serão distribuídos. Então a gente passava, a gente chegava para fazer reunião, os sócios estavam ali às vezes e eles estavam combinando. Você vai fazer com o seu, eu vou fazer, vou comprar, vou construir, vou viajar. E o conselho, eu caladinho, porque eu falei assim, bom, quem delibera se eu vou distribuir esse dinheiro para pagamento de dividendos sou eu, né? Eu que estou no conselho, mas ninguém está me perguntando, chegar na hora eu falo. Né? Então, assim, o Risco Brasil 2015, eu não sei se foi 2014 para 2015, 2015 para 2016, gera o governo Dilma, o segundo governo Dilma, que ano que era? Antes do impeachment, nós estamos falando do quê? Eu já perdi tudo já. 2015? É isso mesmo. O impeachment foi 2015? Foi 2016? Então, pois é, então era 2015 para 2016. Então, você imagina a efervescência que estava o país. Né? Essa conversa de impeachment vinha de 2015, aquela coisa toda, o processo todo. Então, quando chegou em dezembro, nós olhamos para 2016, 2015 já tinha sido um ano muito complicado, 2016, olha, votação, né? Última reunião do ano, ponto de pauta, distribuição de dividendos, executivo na mesa, né? É que ele normalmente não participava, mas aparece a votação, bonitinho, estava lá, sentadinho lá, esperando para ver qual que é o voto da turma, né? Primeiro votar, Fantini, vota você. Foi logo independente, votando de cara, né? Falei assim, acho que não distribui nada. O cara foi loucura, né? Mas como é que é isso? Tá, blá, blá, quem é você? Eu sou o cara que vai dizer para você se nós vamos distribuir ou não, né? Nós vamos distribuir. Hoje o pau quebrou. O pau quebrou. 6 horas de reunião em cima desse tema. Porque nós começamos 2 horas da tarde, era 8 horas da noite, era um entre-sai, era uma confusão, traz número, não, traz perspectiva. Não, eu fiz uma perspectiva para 2016. Olha, o ano vai ser maravilhoso, né? Vamos distribuir. Bom, com muito custo, aceitamos distribuir 1 milhão. Dos 6 milhões que tinha, para poder acalmar a turma. Gente, quando chegou em abril, fim do primeiro quartil, nós estávamos buscando dinheiro em financeira para poder rodar a empresa. Então, assim, sabe, não era para distribuir nada mesmo. Então, mas são aqueles aprendizados, né? A gente aí, a partir daí, não é não mesmo, né? Não vai negociar. Então, mas tem que saber fazer esse balanceamento. Né? Então, aí, o conselho de administração, essencial, liderança empresarial, agrega valor, né? É muito. Uai, o que aconteceu aqui, gente? Alguém sabe me ajudar? Enter? Essa é a primeira vez que eu passo por isso. Princípios e conflitos, né? A gente, evidentemente, lida com isso. A gente trabalha. O que eu acho mais interessante, tá tudo muito importante aí. Mas o ponto de lá, que eu acho que é o grande trabalho que a gente tem que fazer, né, Marcelo? A conformidade. Não se quer vedar o lucro. A gente não... O capitalismo consciente e a discussão em Davos agora esse ano foi essa. Ou seja, não é que eu quero diminuir seu lucro, eu não quero afetar seu lucro. Só quero que seu lucro não seja a base de trabalho infantil, trabalho escravo, destruição do meio ambiente. Não é? Porque amanhã você não tem nem local para você desenvolver o seu produto, porque você destruiu tudo ali que estava do seu lado. E aí? Aí você quer falar de lucro depois que não tiver nem, né, nem o produto natural com o qual você lida? Né? Então, assim, isso é uma coisa muito séria e nós estamos desenvolvendo esse trabalho. Esses conflitos são os conflitos naturais, os antigos, né, sócios contra administrador, propriedade do capital versus pulverizado, versus administração, majoritário versus minoritário, majoritário versus minoritário e preferencialista ali, com a administração escolhida pelo majoritário. Tudo isso vou mostrar para vocês o conflito que nos interessa hoje, que tem a ver com essa frase daqui a pouquinho.
Prestação de contas. Diretoria presta contas ao CA, por isso que o CA tem que ser muito rigoroso. Monitoramento. CA monitora a diretoria, ali com as auditorias ao lado. O CA apoia a diretoria, estratégia, talento, estrutura, risco. A gente chama de éter, né? Ali, está vendo? Aquelas primeiras letras ali. Esse é o contexto. Né? O Conselho Fiscal monitora a administração. A administração ali são os dois, tá, gente? Conselho de Administração e Diretoria compõem a administração. O Conselho Fiscal, totalmente independente, autônomo, fazendo essa... ano passado eu tive um sofrimento extra no futebol, mas o que eu quero contar é que no final do ano, aquele vexame, aquela vergonha, a gente vendo tudo aquilo acontecendo, né, etc. Aí vão escolher o Conselho Fiscal, vai a diretoria, escolhe uma chapa, monta a chapa do Conselho Fiscal, a chapa da diretoria, então realmente nós estamos no inferno, né? Ou seja, o Conselho Fiscal tem que ser autônomo e independente, a diretoria manda a chapa para montar o Conselho Fiscal dela. Pronto. Qual que é a segurança que eu tenho ali? Nenhuma, né? Prestação de contas, todo mundo prestando contas para os sócios, né? Então essa que é a ideia. Essas eram as perguntas clássicas. A gente sentava no conselho, esse aí era o manualzinho, ó. Você quer sentar no conselho, na hora que você sentar, pergunta isso aí. Pergunta isso aí até o último dia que você sair. Se você reparar, como é feito com a contabilidade, relatórios internos, condições mercadológicas, parará, ambiental e social eu pus ali só para poder provocar vocês, porque isso não existia. Livros contábeis, sistemas, processos, etc, etc. Hoje a gente tem que pensar em outras coisas, né? Hoje a gente tem que pensar, e é por isso que esse é o tema, né? Nós vamos chegar lá, como é que nós estamos enxergando isso hoje, olha lá. Diversidade não é só de gênero, de idade, de percepção geográfica, né? A inexistência do conflito, obviamente, tem que haver. Atenção aos assuntos da organização. Essa frase agora de baixo, essa é marcante para mim. Se eu penso em inovação, eu tenho que ser tolerante ao fracasso. Mas eu tenho que ser intolerante com a incompetência. O que significa isso? Eu escolho a melhor equipe, mas dou tempo para ela. Porque fazer a curva da inovação não é uma coisa tão simples assim. Repetir é fácil. Então, assim, eu tenho que tolerar aquele tempo que a inovação demanda para ela se concretizar. Mas eu sei que eu estou trabalhando com gente competente. Porque se eu não estou conseguindo virar, porque a turma é incompetente, aí a incompetência também é minha, né? Porque eu coloquei essa turma lá e ela não está conseguindo virar porque ela não dá conta, né? Então, a turma é boa, agora aguenta o tempo. Porque a inovação é isso. Aí vem aquela ideia de spin-off. Né, que eu estou desenvolvendo o trabalho aqui, mas tem uma spin-off aqui do lado, desenvolvendo a inovação, onde eu começo a recrutar ali, né, pessoas com perfil, agilidade, né, capacidade de ser ágil, capacidade de entregar resultado, capacidade de pensar fora da caixa. Aí eu estou escolhendo ali um grupinho para me entregar isso, né, senão eu não consigo avançar. Olhar para frente. Conselho que olha pelo retrovisor não funciona. Olhar para frente. A gente tem que pensar, como é que a empresa daqui 5 anos, daqui 10 anos, daqui 15 anos, vai existir, não vai existir, como é que está esse negócio? Né? Então, vamos pensar um pouquinho, essa é ótima, porque a gente pergunta para todo mundo, quem quer mudança? Todo mundo quer. Quem quer mudar, nem todo mundo quer. Né? Aí a zona de conforto fala mais alto. Né? Então, essa aí, nenhuma mãozinha aparece. Então, a renovação é essa ideia, o que eu quero? Né? Qual que é o grande desafio hoje de um conselho? Eu quero saber o seguinte, eu estou sentado num conselho de uma rede de hotéis. Bom, eu não me preocupava com Airbnb até pouco tempo atrás. Né? Agora é um concorrente direto. Né? A Blockbuster teve para poder comprar a Netflix por 50 milhões de dólares. Só. Achou que não era concorrente e não comprou. Hoje a Blockbuster acabou e a Netflix está aí, valendo quantas vezes mais? Antigamente eu tinha um conhecido que ele fazia investimento em táxi. Ele tinha 6 carros e alugava os carros. Não existia Uber. Né? Eu vendia máquina de filmar. Né? Meu celular não filmava. Eu vendia máquina fotográfica. Meu celular não fotografava. A Kodak foi a primeira empresa a registrar uma máquina digital no INPI, nos Estados Unidos, no órgão próprio, e registrou no Brasil também. Mas não lançou a sua máquina digital, por quê? O mundo já estava mostrando ser digital, mas ela falou assim, não, esse mercado é um mercado muito estranho, não vai contaminar, isso vai pegar só um grupinho de pessoas, o meu mercado ainda se mantém. Onde está a Kodak hoje? É? Então, assim,
eu estou olhando para o retrovisor, eu quero saber se eu estou enxergando essas mudanças, né? Então, repetição da estratégia vencedora não quer dizer que amanhã ela será vencedora. Ela foi vencedora no passado, mas será que o momento atual é de ser vencedora? Tinha um livro que saiu de circulação, eu tinha emprestado, não tinha, que chama... eu esqueci o nome agora, era sobre a Estrela. Era um choque de gestão que a Estrela deu, porque a Estrela estava quebrando, né? Quem foi criança na década de 70 só ganhava brinquedos Estrela, porque era o que tinha, e a gente ficava doidinho com aqueles brinquedinhos, né? Quando chega a década de 80, os elétricos e eletrônicos começam a aparecer, a Estrela ignora. O conselho de administração fala assim, não é brinquedo, não é o nosso lixo, não vamos mexer com isso. Quando ela pediu concordata, trocar o conselho, a Estrela conseguiu superar essa quebra, né? Então, empreendedorismo e inovação, vai ser a revisão do portfólio, mudança, vai ser incremental ou transformacional? Eu vou colocar só um upgrade ali, eu vou transformar efetivamente a minha maneira de ver um negócio. Isso está sendo perguntado nos correios. O que eu sou hoje? Entrega de quê? Né? Eu sou uma empresa de logística? Eu sou uma empresa de... O que eu sou? O que eu serei? Né? Então, ali vem. E aí a gente pergunta, o conselheiro do futuro, né, que a gente tem pedido, ou então do presente para o futuro, a gente quer que ele tenha metas, que o conselho tenha metas e que ele tenha também, que ele seja avaliado por esse comportamento. Por exemplo, eu sugeri lá no Conselho de Administração dos Correios que eles avaliassem os conselheiros pelas atas. Ou seja, ele dá ideia, ele participa, ele contribui, o que ele fala faz sentido, a ata está lá. Não precisa ser uma ata tão detalhada, mas se eu quero avaliar, pelo menos eu detalho para ver a participação deles. Porque quando chega numa estatal, você tem muita indicação política, né? Mas numa privada, às vezes, não. Então, vamos lá. É protagonista, né? Olha o ciclo do protagonismo. Pensa em estratégia, pensa em inovação, trabalha com liderança, está preocupado com a ideia de diversidade. Aí nós estamos caminhando. Nós estamos falando a linguagem do que interessa hoje, né? Então, aí vem a ideia da implementação da gestão de risco. Isso foi uma pesquisa feita agora, recentemente. E aí chegaram a essa conclusão, perguntando para empresários no Brasil. E aí, por que você está preocupado com risco? Olha lá, visibilidade no mercado, claro, redução da exposição de risco. Era de 1 a 5, marque de 1 a 5, né? Não era marcar uma só. Aumentar a performance, evitar escândalos éticos e reputacionais. Olha que interessante, né? Isso é importante. Compreender o risco e a complexidade dos negócios globais, né? Aí vem, eu tenho uma gestão de risco efetiva, eu tenho um chefe de risco, né? Como é que é ali a minha gestão de risco? Aquilo que eu avalio, eu consigo depois fazer uma volta para a administração para mitigar? Né? Ou eu avalio e isso fica esquecido? Então, essa é uma ideia legal também. Essa aí é uma ideia do IBGC, onde a gente faz uma classificação, a gente traz os temas e faz a classificação do risco. A gente classifica a empresa onde que ela está e qual nível que ela está. Então, é super interessante. Né? Como eu disse, o slide vai ficar com vocês. Aqui... Isso é para o comitê de auditoria que dá suporte ao conselho de administração, o que o comitê deve fazer em matéria de gestão de risco, para onde que ele encaminha, com onde que ele fala, com quem ele fala, como ele fala. Então, eu trouxe também para poder ficar para vocês, né, para vocês darem uma olhada depois. Aí vem uma pesquisa agora que foi feita pela PwC, que é muito interessante. Falta de ética em 2019 liderou a causa de rotatividade dos CEOs. Pela primeira vez, essa pesquisa da PwC, gente, ela tem 19 anos, e pela primeira vez, a maior causa de rotatividade dos CEOs no mundo foram 2.500 maiores empresas globais, foi a falta de ética. Então, não estamos brincando, não é um tema para brincar. Né? Então, olha lá, em 19 anos de pesquisas, é a primeira vez que o fato ocorre, 18% dos CEOs foram substituídos no último ano, desses 39% foram demitidos por algum tipo de conduta. Né? Algum tipo de conduta ética. E aí a gente fala da métrica da ética, cultura organizacional, plano de integridade, código de conduta, canais, né? Fundamentais. Eu entrei numa empresa, perguntei, e aí, como é que é o nível de denúncia aqui? Não, aqui é muito legal, não tem. Falei, mas como não tem? Uma empresa que não tem denúncia, o que está acontecendo aqui? Deixa eu ver os seus canais. Mas não temos. Falei, bom, então é por isso que você não tem denúncia. Ninguém consegue comunicar com você, então está danado, né? Então, assim, aí o cara vai criar, e ele não garante anonimato, né? E isso é muito sério, porque se o cara não garante anonimato, esquece, não tem denúncia, né? Trabalha com o comitê de ética e a gente vai fazendo essa métrica. Olha aí o conflito que nos interessa hoje, né? É claro que aqueles conflitos são importantes. A gente tem que mitigar. Claro que sócios brigando. Olha os Minas aí, num passado recente, né? Aquela briga destruindo o valor das Minas, né? Os sócios não se acertavam de jeito nenhum, né? Então, é claro que a gente tem que preocupar com isso, mas como é que é a relação da empresa com a sociedade? Como é que é a relação da empresa com o meio ambiente? Qual é a mensagem que ela está passando, né? Para quem está olhando para ela? Porque na hora
na hora de eu querer uma empresa do meu lado, eu não quero uma que esteja ali complicada, não. Né? Aí é só para. Aqui é a pergunta que eu faço, né? Onde é que estava o conselho dessa turma? Onde é que estava o conselho da Samarco? Onde é que estava o conselho das empresas que estavam nas Elotes, na Carne Fraca, na Lava Jato? Onde é que estava o conselho da Volkswagen quando ela andou manipulando, né, a informação do nível de poluente que o carro gerava? Onde é que estava o conselho da British Petroleum, que não estava observando ali o desastre do Golfo do México? Onde é que estava o conselho da Coca-Cola? A Coca-Cola foi acusada de secar um lago, para construir uma fábrica do lado de um lago, lá nesse lugarejo Platimada, no estado de Kerala, na Índia. E a pergunta é a seguinte: o lago secou. Eles construíram uma fábrica, eles gastaram bilhões ali. O lago seca. Aí foi o que eu falei: cadê a preocupação com o produto natural, com o capital natural? Eu vou gastar bilhões, eu tenho lá meu payback, eu vou ter um retorno no ano tal, etc. Mas e se a água, que é a base para fazer a coca, eu não tiver? Como é que eu faço? Eu tenho que buscar água não sei quantos quilômetros. Bom, aí já mudou, né? Já mudou o meu orçamento, já mudou o investimento que eu tenho que fazer. Então, por que eles não preservaram esse lago? Vocês viram ano passado uma discussão aqui, ó, na saída de Belo Horizonte, ali para o Rio de Janeiro, ali, que a Coca-Cola instalou ali aquela fenza ali, e o pessoal está dizendo que o lençol freático, que a água subterrânea ali estava desaparecendo? Olha, isso já aconteceu. O Ministério Público achou que não era sério, nem tinha prova. Tudo bem, mas merecia uma investigação, já tem um caso, entendeu? Um lago já secou em algum lugar, então era bom olhar, né? Esse caso aqui é fantástico, né? Fantástico, eu estou dizendo, para aula, tá, gente? Porque é uma tragédia, né? Mas ele é bom de exemplo. Por quê? Esse é da década de 70, lá, 1971, o nome do carro era um Ford Pinto, e era um carro americano. Eles tinham que construir um carro, numa rapidez danada, mas ele tinha que custar $2,000, tinha que pesar 2 mil quilos, ele tinha que ser econômico, né? E, obviamente, pequeno. E a Ford correu para produzir esse carro. Os carros japoneses chegando, na década de 70, os carros muito econômicos, os carros americanos, aqueles carros, né, impossíveis de tanto de combustível que gastava, crise do petróleo, aquela coisa toda, etc. Aí só que eles projetam o carro e o carro fica pronto muito rápido, mas com um pequeno problema. Se ele levasse uma batida traseira, ele explodia. Então, ele não podia rodar tanto na rua assim, né? Como é que você sai? Eu saio no domingo com o carro, né? Onde que quase não tem trânsito, mas não podia lá, tá vendo? Ó, keep off my rear, I'm explosive. Isso era uma coisa que o cara saiu com essa faixa. A Ford fez um cálculo básico, ela colocou numa coluna o que significava consertar o projeto e numa outra coluna a expectativa de mortos e feridos caso ela lançasse o carro do jeito que ela estava. Gente, a coluna de mortes e feridos era um pouco mais barata, né? Era um pouco mais econômica do que mexer no carro. E mexer no carro significava $11 por carro, mas eles multiplicaram pelos 8 anos de produção e aí fizeram esse cálculo, né? Pois eles deixaram o carro do jeitinho que estava. Só que descobriram isso depois, né? Alguns anos depois descobriram, e isso veio à tona, foi um desastre para a Ford, né? Ou seja, onde é que está? Aí eles perguntaram para o chefe do projetista da época, como é que você, professor, aquela coisa toda, o cara é um cara famoso, como é que você aceitou isso? Na época pareceu lógico. Mas o Lia Coca, ele tinha uma mensagem muito clara, que ele deixava aquelas mensagens no varal, ele deixava assim: segurança não vende. Estava escrito isso no varalzinho dele. Então é claro que se o cara lê todo dia segurança não vende, ele vai colocar numa planilha Excel, hoje ele faria isso, né? Na época não. Ele ia colocar na planilha e dizer assim: vamos deixar essa turma morrer, né? Porque segurança não vende. Então aí vai essa questão do intangível, que é uma externalidade, virar um tangível, normalmente vira passivo. Então, a gente tem que ter um cuidado com essas questões que são intangíveis, que a gente acha que não precisa dominar, né? Aí vem uma questão que eu acho que é fundamental vocês entenderem, nós vamos falar muito sobre isso aqui, que é a regra do julgamento do negócio. Ou seja, existe esse atenuante para o conselho. Ou seja, se o conselho toma conhecimento de tudo, sabe de tudo, tenta envolver-se, parará, o negócio acontece. Poxa, eu fiz tudo o que eu podia ter feito, eu trabalhei com a informação que eu tinha e tudo mais, então eu estou sendo absolvido. Se isso não acontece, eu estou sendo condenado. Então é por isso que essa regra é uma regra americana que nós estamos usando no Brasil, a jurisprudência brasileira já usa. Já caminhando para o final, quem planta tâmaras não colhe tâmaras. Vocês conhecem esse ditado? É um ditado árabe que diz que quando esse ditado foi criado, as tâmaras davam em 100 anos. Então por isso que quem plantava não colhia. Governança muitas vezes é assim. A gente faz parte de um processo, a gente faz parte de um momento. A empresa
A empresa é muito mais longeva do que nós. Não é? Então, o que nós vamos contribuir, muitas vezes, nós não vamos colher. Mas a gente vai deixar ali o nosso trabalho. Por isso que a gente fala essa ideia de passar o bastão, né? É uma corrida de revezamento, né? Que você passa o bastão e o outro corre, depois o outro corre, né? E assim a coisa vai funcionando. A ideia da cegueira ética, eu acho que você combate. O que é a ideia da cegueira ética? Você acostuma. No primeiro momento que a ilicitude, a ilegalidade, a moralidade é praticada, todo mundo sente a dor, mas ninguém toma providência. Ninguém na linha hierárquica toma providência. Ninguém fala sobre aquilo. Você começa a repetir, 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 aquilo sai do seu radar, aquilo já não causa dor nenhuma, você está cego eticamente. Né? E aí aqui temos toda uma ideia do combate a essa cegueira ética, que é muito legal. A primeira é aceitar que nós somos vulneráveis, o ser humano é vulnerável. A gente tem que entender quais são os valores que estão sendo postos ali para a gente começar a explorar isso. Ampliação de nossos valores morais, a gente vai trabalhando isso para que a gente possa ser mais forte nesse sentido. Os conflitos éticos fazem parte da nossa vida. É aquilo que o Daniel falou assim, eu fui controlador-geral do Estado. Aí o pessoal falou assim, Thiago, vamos fazer... Nem olha para mim, porque se o controlador-geral do Estado aparecer fazendo alguma coisa dessa natureza, o mundo desaba, né? E todo mundo fica vigiando, todo mundo querendo ali te pegar. Né? Então, não dá para poder fazer nada de errado. E aí você começa, evidentemente, a se fortalecer também. Né? Estratégias para que os valores sejam expressados. Então, a gente provoca o indivíduo, fala, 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 qual é a sua dor, o que está te incomodando. Né? Preparação para objeções e para as nossas fragilidades. Porque na hora que você dá a palavra para uma pessoa que está hierarquicamente inferior a você na cadeia, você fala assim, não, você pode falar. O cara fala, você, pô, passa no departamento de pessoal agora, entendeu? Não suporto esse tipo de comentário, né? Ou seja, eu tenho que ser criticado e tenho que aceitar a crítica. Afastamento da rotina do medo das represálias, que é o que eu estou falando, constante raciocínio moral, ética constante, que é o músculo moral. Do mesmo jeito que a gente malha, a gente vai malhar também a nossa moralidade para poder ficar mais robusto o nosso músculo moral. Então, assim, a gente começa a trabalhar essa ideia para poder combater a ideia da cegueira ética. Vocês leram esse livro? O Efeito Lúcifer? Né? O Efeito Lúcifer, que é um livro fantástico, gente. Esse cara aqui se chama Philip Zimbardo, é um psicólogo da Universidade de Stanford, e ele resolveu fazer uma pesquisa. Ele resolveu, nós vamos fazer um negócio aqui, que eu quero estudar a perda da dignidade humana do indivíduo que fica preso. Ou seja, como que ele vai se deteriorando moralmente falando, ele vai perdendo as referências morais dele, as referências pessoais dele. Então, ele monta uma prisão no subsolo da Universidade de Stanford, subsolo do Departamento de Psicologia, e convida os alunos, um número de presos, um número de guardas, e vão fazer a experiência, vão lá para baixo e vão fazer a experiência. Né? Aí, isso virou um filme, esse livro virou um filme. Né? Então, aqui agora, eu quero ver se eu consigo pôr som. Né? O Geraldo está me ouvindo? Geraldo? Would you rather be a guard or a prisoner? I don't think I have the qualities to be a guard. Prisoner. Prisoner, I guess. Prisoner. Sounds like it would be a little less work. Prisoner. Why's that? Nobody likes guards. Good afternoon, gentlemen. This experiment will be an extension of my research into the effects prisons can have on human behavior. You're going to be pleased to know that you all have been chosen to be the prison guards. But when it... Thank you.
Would you rather be a guard or a prisoner? I don't think I have the qualities to be a guard. Prisoner. Prisoner, I guess. Prisoner. Sounds like it would be a little less work. Prisoner. What's that? Nobody likes guards. Good afternoon, gentlemen. This experiment will be an extension of my research into the effects prisons can have on human behavior. You're going to be pleased to know that you all have been chosen to be the prison guards. But under no circumstances whatsoever are you to physically assault the prisoners in any way. So remember, just as you were watching the prisoners, my graduate staff and I will be watching you. All right, gentlemen, we're going to have ourselves a lot of fun. Rule number one, prisoners must remain silent. This is an exercise, period. Okay, is it just me, or are these guys taking this thing a bit too seriously? Why don't you give me 20 push-ups? Look at this guy. Thinks he's John Wayne or something. You address me as Mr. Correctional Officer. This might be an interesting 2 weeks after all. Why don't you make up your bunk, 8612? I did, Mr. Correctional Officer. Well, that's not what I see. Hey, what are you doing here? Just make that! What was that? You just hit him. You're not supposed to hit him! Should we step in? No. Let the guards figure it out. Let's see where it goes. Good evening, gentlemen. How about we make this one a night to remember? This is all real. They won't let you go. They won't let us leave. Those are not prisoners. Those are not subjects. Those are boys, and you are harming them. Wait! Wait! Let me out of here! I want out! I want out now! You thought you were gonna get some playtime in the yard, boy? Is that what you thought this was gonna be? I had no idea it would turn out this way. E ali fazendo o controle de um ambiente. Eles perdem totalmente o controle desse ambiente e uma frase ali é marcante. Nós vamos interferir? Não, nós não vamos interferir. E sempre que a gente tem que estar interferindo ali o tempo inteiro, não é isso? Se a gente não entrar, gente, é que eu estou falando, deixa uma obra dessa num ponto qualquer do Brasil sem uma liderança consciente, coerente, com os princípios da empresa desenvolver nesse trabalho. No final está tendo, né? As pessoas estão perdendo completamente a sua... Então, aí vem essa ideia dos líderes, a sintonia de novos tempos, o que a gente gostaria de trabalhar. Eu acho que o conselho tem que estar com essa ideia da bússola moral, né? Musculatura forte de integridade, senso de propósito, capacidade de inspirar. Né? Aí vem toda essa vontade de servir, não ser servido, de assumir a responsabilidade, as coisas vão acontecendo e a gente vai trabalhando, né? Ouvir, extrair o melhor das pessoas, a liderança faz isso, né? É a ideia do né? A pessoa tem limite, mas o que você pode fazer ali para tirar o melhor dela? Né? E capacitá-la para entregar cada vez mais, né? E melhor. Né? Empatia e vontade de cuidar das pessoas, visão de longo prazo, equidade com os stakeholders, coragem para assumir posições éticas, mesmo que gerem desconforto. Acho que isso é fundamental para nós. Então, é ter esse... É isso que o conselho tem que desenvolver, e muitas vezes ele não desenvolve, e é isso que também que a liderança espera da liderança, e a liderança também a coisa acaba não indo. Finalizando, todo mundo quer esse oceano azul, né? Todo mundo quer tranquilidade, etc. Nem sempre isso acontece. O mercado normalmente nos oferece é isso aqui, ó. Tá? A pergunta é, esse tubarão branco, gente, metaforicamente para risco, metaforicamente para externalidades. Ou seja, se eu não sei o que me atinge, e se eu não sei de onde vem, você já viu esse bichinho no meio do mar? Não, graças a Deus não, né? Mas você já viu a câmera filmando ele para baixo assim? Impossível vê-lo, né? Porque o dorso superior o camufla de uma maneira impressionante. Aí ele vem numa velocidade absurda, aparece e pega. Eu tinha uma outra foto que a foquinha estava toda dentro do tubarão. Aqui ela tem uma chance de escapar, né?
talvez a gente pode ir para casa pensando, ela conseguiu escapar, né? Então é porque deu sorte, né? Então da próxima vez você esteja mais atento. Então é uma metáfora que eu gostaria de deixar, né, uma mensagem para vocês nesse sentido, de que a gente tem que trabalhar muito, porque senão nós vamos gerar, ao invés de agregar valor, a gente perde valor com comportamento irresponsável, muitas vezes nem um pouco, né, atento. E o que se espera da gente é exatamente isso, que a gente esteja ali, né, com competência e capacidade, entregando o melhor que a gente pode entregar. Né? Espera-se isso do conselho, espera-se isso do chefe de compliance, espera-se isso da primeira linha de defesa. E quando a empresa toda está pensando assim, o resultado não tem como dar errado. Né? Às vezes performar demora, mas vai vir, com certeza. Certinho? Desculpa, acabei falando mais do que o normal, né? Mas o Marcelo é culpado. É isso aí. Obrigado.